noite a todas e todos. A gente vai começar uma conversa super especial e o tema de hoje é roteiro. A conversa de hoje é uma parceria com a Companhia das Letras por ocasião do lançamento do livro Três Roteiros, com três roteiros escritos pelo Kleber Mendonça Filho. Então hoje a gente tem vários convidados especiais que trabalharam com ele, inclusive o Juliano Dornelis, que é parceiro no último roteiro do filme Bacurau. E o livro Três Roteiros, ele está com desconto no site da Companhia das Letras. Vocês podem entrar lá a partir de agora, ele vai ter 20% de desconto. Então, hoje a gente vai ter essa conversa e a partir das 10 horas, na plataforma do Sesc Digital, que é o sescsp.org.br/cinemaemcasa, a gente vai entrar com os três filmes dos três roteiros que a gente vai conversar hoje. O Som ao Redor, Aquários e Bacurau. E depois, então, quem vai começar a conversa, vai puxar a conversa, vai ser a Viviane Pistache, que é roteirista e é crítica de cinema. Os convidados de hoje são, além do Kleber Mendonça Filho, Juliano Dornelis, que é parceiro do Kleber no último roteiro de Bacurau, Tomás Aquino e Bárbara Collen, que trabalharam junto com eles, tanto em Bacurau, Bárbara em Bacurau e em Aquários também. Eu queria dar também um salve aí para a turma de jornalismo da Universidade Federal de Tocantins, que está junto com a gente, assistindo todos juntos. E é isso. Assistam a conversa, uma ótima conversa para vocês. E depois os filmes vão estar disponíveis por 24 horas na plataforma. Ótima conversa, gente. Até mais. Obrigado, Graziella. Boa noite a todas e todos que nos acompanham. Vou mediar essa conversa e me sinto visivelmente emocionada, porque conversar com pessoas que a gente admira não é exatamente uma tarefa fácil, né? Queria agradecer muito a presença, né, nessa sala online lindíssima, né, do Kleber, do Juliano, da Bárbara e do Tomás. Bom, a nossa conversa de hoje é muito ensejada, né, pela publicação relativamente recente desse livro. Desde já peço desculpas, porque o livro chegou anteontem e li um catapauzinho de 315 páginas. Não é uma tarefa fácil, mas, enfim, vou tentar puxar alguns aspectos aqui que mais me saltou aos olhos nessa leitura meio apressada, né? O livro tem uma introdução incrível do Kleber, acho que é muito confessional e muito generosa também, e uma delícia de se ler, né, o modo como ele apresenta, né, como se deu a construção dessa trilogia que está aqui agora publicada, né? E depois tem um prefácio do Ismael Xavier, outro mestre nosso aí do cinema, que é, né, leitura obrigatória para quem é amante do cinema e em formação ou já no processo de realização, enfim. E depois de ler os três roteiros, uma ideia que ficou ali latejando na minha cabeça, né, era tipo três palavrinhas, né, dessa proposta do Kleber de fazer um cinema meio assim, desculpa, Kleber, vou arriscar um palpite de síntese, né, um cinema de tópicos, trópicos e psicotrópicos. Por que não? Por que não, né? No cinema de tópicos, assim, porque eu acho que, né, vindo de uma tradição pernambucana, né, de interpretação do Brasil, o Kleber não se furta essa tarefa histórica e política, né, de interpretar o Brasil mesmo, né, de pegar uma tese que foi tão fundamental, mas ao mesmo tempo tão problemática, que é a Casa Grande Senzala, e reatualizá-la, né, a partir do Som ao Redor, né, e também, acho que, desculpa se eu estou viajando um pouco, mas sinto um pouco também de releitura do Jessé Souza, né, que não é pernambucano, mas é do Rio Grande do Norte, mas que também oferece teses incríveis para se pensar o Brasil, e fazendo isso dentro de uma plataforma, outra, de outra mídia, que é o cinema, né? E nesse sentido, o Kleber também tem um negócio que me agrada muito, né? Que é a figura da mãe, que é historiadora, que de alguma maneira é esse elo entre o Kleber e o Gilberto Freire, né? E nesse processo dele de ser cineasta de interpretação do Brasil, né? Também se propõe, né? Se arrisca com muita maestria a
fazer um cinema de trópicos, né? De alguém que é nerd, de alguém que é assumidamente cinéfilo, de alguém que é assumidamente apaixonado por um modo de fazer cinema, meio que dos invasores, assim, do norte, né? Quando chega aqui, né? Domina as regras do jogo e reinterpreta ela a seu modo, assim, né? E de modo que John Carpenter vira facilmente John Carpinteiro, numa síntese muito interessante, né? De quem está lendo e se arriscando nessas regras do jogo, mas sintetizando ela em termos muito brasileiros, né? E ao mesmo tempo que tem toda essa questão analítica, essa questão técnica do modo de entender, de pensar e fazer cinema, também o Kleber, de alguma maneira, se propõe muito a ouvir a intuição, uma sensibilidade, né? É aí nesse sentido, né? Vou até arriscar aí uma comparação, que o Milton Nascimento tem um CD dele, né, o Pietá, que ele fala muito da voz da mãe dele, né, na informação do modo como ele faz música. O Milton, por sorte, teve duas mães, então, né, voz materna foi o que não faltou para ele. E acho que, de alguma maneira, também o Kleber se propôs, com muito carinho e também, né, muita sensibilidade, a ouvir a voz da mãe dele. Né? Então, acho que faz cinema como o Milton faz música. Eu acho isso louvável demais. Né? E, por fim, né, pensando trópicos também, os trópicos brasileiros de se fazer cinema, acho que o Kleber assume uma tarefa também histórica, de criticar, né, o modo como é feito o cinema brasileiro dentro das desigualdades regionais, né? Sobretudo, né, uma crítica dessa hegemonia desse eixo Rio-São Paulo, né? E dando verbalização da importância de se fazer e de se atentar para cinemas com outros sotaques. É, nesse sentido, até joga um pouquinho a bola para a Bárbara, que eu acho que ela também transita bem entre os muitos sotaques do cinema brasileiro, né? Vindo de uma... vindo de Minas, morando por um tempo em Recife. Enfim, e um cinema de psicotrópico também, por conta, né, desse Brasil que nos obriga a nos entorpecer, e nem sempre no bom sentido. Né? E aí vem Bacurau, com a Sementinha Milagrosa, né, que nos lembra um pouco o lugar da tradição, mas também, né, da possibilidade de resistência. Enfim, a primeira pergunta vai ser um pouco, né, para o Kleber, no sentido de... Se você contasse um pouco mais, né, dentro desse universo da escrita, né, desse universo do jornalista, que é crítico, que é programador, que depois vira curta-metragista, que depois, né, avança um pouquinho na escrita e na direção de longa-metragem, um pouco desse processo seu, desde jornalista ao longa-metragista, que a gente tem a oportunidade de ler aqui agora, na publicação dessa trilogia. Bom, em primeiro lugar, eu queria... agradecer ao CineSesc, que é a Companhia das Letras, né, por juntar a gente aqui hoje à noite. Estou aqui com um grande amigo com quem eu trabalho e desenvolvo o filme, Juliano, Bárbara, com quem eu fiz dois filmes já, Tomás, com quem eu fiz, junto com o Juliano, o Bacurau. E eu estou aqui falando de um livro que é fruto de mais de 10 anos de trabalho, né, de textos escritos e que foram transformados em filmes, né? São normalmente vistos como roteiros, mas eu sempre vejo roteiros como cartas de intenção para te levar a alguma coisa que será um filme. Eu acho que a carta de intenção, que é o roteiro, é algo maravilhoso para você mostrar para pessoas que você gosta e que respeita e que vão te ajudar a entender aquilo que você escreveu. E essas cartas, esses roteiros foram sendo construídos muito naturalmente, né? Ao longo de, acho que 12 ou 13 anos, se a gente contar hoje, pensar que O Som ao Redor foi escrito em 2008, inicialmente. E eu nunca nenhum desses roteiros se distanciaram de mim como pessoa, né? As poucas vezes que eu tentei dar uma distanciada para tentar algo novo e tentar fazer algo que não necessariamente estava relacionado a mim, como a minha história, a forma como eu vejo as coisas, eu senti que ficou ruim, né? Eu comecei a não gostar ou não confiar
naquilo que eu tinha escrito, né? Foram poucas vezes, mas eu tentei dar uma desapegada, né? E tentar sair fora de coisas que eu não estava realmente sentindo no coração, mas eu estava sentindo, ou talvez eu quisesse sentir intelectualmente, como ideia, né? Então, eu acho que esses roteiros, eles são muito fruto de preocupações. E eu acho que você falou alguma coisa sobre... Você falou duas vezes uma palavra que é interpretações do Brasil. Na verdade, eu tento entender o Brasil, né? É uma tentativa de entender o que é que está acontecendo, né? Uma tentativa de entender o que aconteceu na história, por exemplo. Né? Um momento como o que nós vivemos ontem, ouvindo o presidente Lula falar durante 2 horas, é uma tentativa de entender o Brasil através daquele homem falando o que ele falou. Né? E é incrível ouvir aquilo. Né? É incrível ouvir a compreensão do país através da história e através do que foi feito com ele e a forma como ele reagiu àquilo. Então, tudo aquilo é muito inspirador, né? Então, o Brasil é um pacote extremamente complexo, né? De história, de presente, de mentira, de manipulação, de beleza, de poesia, de coisas horríveis, né? E eu acho que tudo isso me interessa, né? E aí eu me junto com alguém como o Juliano, né? Que tem muita coisa que a gente compartilha, mas é uma outra pessoa, e é fantástico que ela seja, que ele seja uma outra pessoa, né? E aí a gente senta e escreve durante anos, literalmente, que isso não soe dramático nem trágico, não. A gente escreveu durante anos, a gente estava fazendo outras coisas, vivendo a vida durante anos. Mas o Bacurau foi fruto de muitos anos de pesquisa, de conversa, de observação, de confusão, de tentar entender mais uma vez o Brasil e o mundo. E aí, finalmente, você entrega na mão de uma pessoa como Bárbara, com quem a gente tinha trabalhado já em Aquários, e entrega na mão de Tomás, e é muito curioso ver como as ideias batem e rebatem, né, nas pessoas. E é isso que te faz seguir em frente, né? Porque as reações, elas são emotivas, né? Eu acho que uma boa reação para um roteiro, para uma carta, acho que uma linda carta, a reação tende a ser emotiva, né? Não é uma carta da companhia elétrica, né? É uma carta feita por alguém, né? Expressando ideias e sentimentos. Eu acho que na melhor das hipóteses, o roteiro é isso, né? Não importa que é um projeto para um filme que vai custar uma soma considerável de dinheiro, mas a primeira ideia é que é uma carta, né? E eu adoro escrever essas cartas. Aproveitando um pouquinho, né, o que se disse, né, sobre esse desafio de tentar entender o Brasil, né, uma coisa que me espanta muito é que desde a escrita dos roteiros para aplicação no edital, né, de financiamento e até o lançamento dos livros, né, existe uma sintonia incrível com o tempo histórico que o filme se propõe a debater, né? E acho que nesse sentido diz muito sobre esse equilíbrio, né, entre uma carta de intenção, mas muito bem pensada, muito bem programada, mas também dessa flexibilidade, né, e dessa escuta atenta ao tempo histórico que a gente está vivendo. E aí, no prefácio do livro, Ismael Xavier até coloca assim, rapidamente uma discussão sobre roteiro de ferro, né, o que ele chama de blueprint lá, né, que o roteiro, dentro de uma tradição hollywoodiana, dos anos 30 aos anos 50, né, era um negócio assim super, quase uma camisa de força, do tipo uma tábua de lei dos 10 mandamentos que definia a trama, que definia o orçamento, que definia a fotografia, que definia um monte de coisa. E ao mesmo tempo que a gente lê o seu roteiro, né, obviamente que tem muita intencionalidade, é tudo muito planejado, mas também muito aberto e poroso, né,
ao que o set vai trazer. E aí, nesse sentido, soa um pouco, né, como um manual, mas também muito como um anti-manual, né, também, né, do modo como se escreve o roteiro, porque tem ali muito lugar para boas novidades, para boas surpresas que o processo do set vai trazer. E aí, nesse sentido, vou jogar um pouquinho a conversa para a Bárbara e para o Tomás e para o Juliano, no sentido de como é que é ter contato, né, com esse roteiro, que, ao mesmo tempo que é muito tradicional, mas também quebra algumas regrinhas, porque dá muita indicação de decupagem também, né? Enfim, como é que é ter contato com esses roteiros? Aí eu passo um pouco a palavra para a Bárbara, para o Tomás e depois para o Juliano. Vou começar? Bom, eu já fiz dois filmes com o Kleber, né? O Aquários e o Bacurau, assim. E é muito gostoso de ler os roteiros, porque eu estava relendo agora, antes daqui, porque eu acho que são roteiros muito literários e muito cheios de detalhes. Mas não detalhes no sentido... Que eu acho que é mais bacana, assim, que está presente tanto no Aquários quanto no Bacurau, que aí já é nessa parceria de Juliano com o Pedro e tal, é que são roteiros em que você não encontra uma indicação psicológica da personagem, sabe, definida. Você vai deduzindo a personagem a partir das situações e da construção dos diálogos e dos detalhes que estão ali, sabe? Eu acho que isso, um ator, para mim, pessoalmente, é muito gostoso, porque é um trabalho mais intuitivo do que racional, sabe? E eu acho que numa primeira abordagem, quando você vê, né, esse roteiro de Kleber tão cheio de... tão bem construído, tão bem estruturado, parece que é um roteiro de um diretor muito mental, né, ou muito racional. Só que aí você vai para o set, e aí Kleber e Juliano são muito intuitivos. E é absurdo a capacidade que eles têm de ir mudando e te jogando coisas e absorvendo o momento, eu acho, sabe? Isso é a coisa mais fascinante, assim. Quando termina os filmes, eu lembro quando terminou Bacurau, que eu voltei para o roteiro e eu lembrei, vi as cenas como terminou ficando, o que foi filmar as cenas, e lembrei da primeira impressão de eu lendo elas, assim, sabe? O fazer foi, tipo, muito mais gostoso e extrapolou muito qualquer perspectiva que eu podia ter do que seria aquela cena, sabe? Então, isso eu acho que é a sensação mais gostosa que tem quando termina o filme, quando termina a filmagem, quando você ainda nem viu o filme, mas termina a filmagem e você sente que o fazer ali, que tá lá no set, foi muito, muito maior do que você podia imaginar. Boa noite para todo mundo aí que está aí. Eu adorei essa metáfora minha de ser uma carta, né? Porque eu adoro ler essas cartas. Realmente elas são muito poéticas, né? Eu amei escolher esse ofício de ser artista por isso, né? Eu acho que esses roteiros são cartas que, para mim, são cartas revolucionárias, né? Que trazem histórias de amor, histórias de revolução, histórias de drama, histórias da tragédia, trazem conhecimentos de outras pessoas, né? E quando eu recebi a carta do Bacurau, rapaz, eu chorei que só a gota. Eu chorei muito. Eu li comendo, sabe, essa carta assim, e apreciando cada momento, né, assim. E eu tenho na minha cabeça as duas imagens, né? A imagem de ler o roteiro e visualizar as possibilidades que aquele roteiro, que é o roteiro de Bacurau. Quanto que ele, eu já estava fazendo um filme na minha cabeça, né? Caramba, essa cena vai ser, acho que pode ser assim, que massa isso, nossa, que incrível. Porque me dava, é um roteiro que me dava visualização. Ele é um roteiro que traz justamente isso, assim, você consegue ver um espaço, ver uma área, ver como aquele personagem, eu na casa de como é que o personagem poderia caminhar, poderia falar, poderia dizer, quem estava passando por trás, sabe? E para mim isso é muito incrível, né? E a outra imagem é fazer o filme, né? E discutir
com o Kleber, com o Juliano, com Bárbara, né, que foi minha parceira de cena ali, e com outras contas, atores e atrizes incríveis que tiveram no processo do filme. Né? E o que é massa dessa carta é que a gente podia jogar junto. Né? Então, muitas das vezes ali, eu acho isso muito inteligente, a soma, né? A soma de Bárbara, do que ela pensa, a minha soma, a soma, enfim, de todo mundo que estava fazendo a proposta do filme, para poder complementar essa carta, né? Essa carta que já está lá com o curso e a gente vai colocando anotações. Né? Então, para mim, e aí eu vi os outros filmes de Kleber, né? Ainda não li os roteiros, né? Eu vi os filmes, mas não li os roteiros, não li o livro, né? Mas quando eu leio, com certeza vai ser outras imagens de várias coisas na minha cabeça. Mas é muito doido você ler o roteiro de Bacurau e depois ver o filme de Bacurau, fazer o filme Bacurau e ver o filme como ficou feito, né? Isso é incrível, assim. Juliana, a bola está com você. Som. Está sem som, Juliana. Desculpa. Acabei de ligar o microfone, estão me vendo. Eu comecei dizendo o seguinte, que eu e Kleber, a gente está caminhando no cinema aí, em parceria faz, sei lá, mais de 15 anos, né? Então, eu li basicamente tudo que ele escreveu para cinema de 2005, 2004 até hoje. E eu consigo distinguir muito, muito claramente a diferença entre estilos, né, de diretores diferentes e de roteiristas diferentes, pela quantidade de material que eu já tive acesso na minha vida, porque eu não só escrevo e dirijo, eu fiz direção de arte durante muitos anos, eu ainda faço, dependendo do projeto, ainda posso me envolver ou não. Mas uma coisa que sempre me chamou muita atenção nos roteiros do Kleber é que havia uma clareza, né, muito, muito grande na informação que precisava ser passada para a equipe, porque o roteiro, na verdade, é uma espécie de bússola, né? É uma peça que orienta toda uma equipe de profissionais, né? Entre o elenco, a equipe de câmera, a equipe do departamento de arte, produtores. É uma carta, sim, claro que é uma carta, porque não é algo que está dissociado da emoção e da enfim, do diálogo com a vida, né? com a humanidade, né? Com questões humanas, com questões, enfim. Mas, ao mesmo tempo, é algo que precisa ter uma clareza técnica muito grande para poder fazer com que todos entendam bem o que precisa ser feito, o trabalho que precisa ser realizado, porque o trabalho final não é as palavras no papel, né? O trabalho final são imagens e sons. E sempre me chamou muita atenção, porque, enfim, eu sou parceiro de Kleber, mas eu sou fã dele. Antes de ser parceiro dele, eu era fã e continuo. Então, assim, porque a questão, para mim, é que a informação técnica está toda lá, mas a imagem e a construção cinematográfica enfim, eu detesto falar essa palavra, mas eu vou falar a poesia. Eu acho que há uma honestidade muito grande. E aí, quando você consegue juntar uma linguagem técnica com todos esses outros elementos, você consegue não só informar bem o filme que você quer fazer, mas você consegue arrebanhar, né, pessoas para apostarem nesse projeto junto com você, trazerem essas pessoas para além
do trabalho, né? Trazer elas de uma outra maneira, fazerem elas se sentirem parte de algo mais importante do que só um trabalho. Eu acho que todo artista se sente um pouco assim, porque todo artista precisa ter um caráter de precisa ser mais empolgado, precisa ser mais maluco mesmo para encarar os desafios, né, de viver de arte, principalmente num país como o Brasil, principalmente agora. Mas, enfim, não foi sempre assim, teve outros momentos bons. Enfim, mas eu já estou saindo da minha linha de raciocínio. O que eu estou querendo dizer no final é que ele tem essa capacidade de fazer as pessoas se apaixonarem pelo que elas estão prestes a fazer. Isso é muito, muito, muito importante. Isso é um caminho que é muito difícil de você trilhar, é muito difícil de você fazer isso. E até então tem sido assim. Enfim, o processo de que a gente aprende, a gente lê muito livro, a gente vê muito filme, a gente acha que, às vezes, usar palavras mais sofisticadas ou tentar fazer descrições poéticas em relação a alguma coisa é importante. Eu não acho que não seja importante, mas para um roteiro, acho que a objetividade ela é muito mais importante. E quando você tem a ideia ela é boa, a ideia ela é rica, a ideia ela funciona, todas essas outras coisas bonitas da literatura elas vão emergir de uma outra maneira, né? Que é você fazendo esse exercício de imaginar a imagem e o som daquilo. Então, enfim, eu acho que, enfim, a minha experiência, né, de contato com roteiros, ela é sempre pautada pela expectativa de ser seduzido, de ser, enfim, de me apaixonar por aquilo ali. É como se você fosse para um desses encontros às escuras com alguém e espera tá se sentindo sozinho e você espera que dê tudo certo e que você acha que é uma pessoa muito bacana. Minha relação com os roteiros que eu ainda não conheci é exatamente essa. E não é fácil, não é fácil. Não é fácil se apaixonar e não é fácil... enfim, a gente sabe como é a vida nesse sentido. E eu acho que com o roteiro funciona dessa maneira. Não, você falando, Juliana, eu estou aqui, né, muito pensando na introdução do Kleber também, de em algum momento essa oscilação de sentimentos em relação ao roteiro, né? Em alguns momentos rola uma paixão incrível, no sentido de uma certa esperança de que o roteiro possa cumprir, né, alguma tarefa literária, mas também às vezes o roteiro aparece no set ali como aquele lugar de... lista de tarefas para cumprir no dia, né? Assim, no sentido mais pessimista e mais pragmático. Mas, ao mesmo tempo, né? E aí eu também ancorada aqui num detalhe que o Kleber coloca, né? Na introdução, de que em alguns momentos, sobretudo de insegurança de um diretor dentro do set, de repente o roteiro aparece como uma boia, né? Materializada, encadernada, bonitinha, existe um rumo ali para aquele projeto, né? Que ninguém vai morrer afogado, o diretor também não precisa mostrar que está inseguro, mas tem essa boia que é o roteiro ali naquele momento, né? E acho que outra imagem muito bonita, né, do texto dele é a ideia de, às vezes, olhando para o elenco, né, todo o ir para a equipe, todo mundo ali com o roteiro na mão, cheio de anotações, parece uma sala de aula, né? Como se todo mundo estivesse voltando para a escola. Enfim, né? E aí, acho que também é uma imagem... É bonito. E o livro tem um conjunto de fotografias belíssimas, e tem uma que me toca muito especialmente, né? Que é a foto do Kier, né? Com o roteiro impresso. Devia ter o nome Udo e alguém sacaneando, né? Porque ele não fala português, sei lá. Alguém bota um T na frente, né? E ele, assim, segurando o roteiro com a palavrinha, né, tudo, né? Que é a mistura do Udo com o T, né? Udo é tudo. Udo é tudo. Udo é tudo e roteiro é tudo também, né? Por acaso ele está segurando
o roteiro, né? Da... E aí, Vivi, aí... Vivi, isso... queria só ressaltar uma coisa que é importante até para o leitor do livro, que compra o livro. Uma decisão que eu fiz e que para mim foi muito natural na edição com a Companhia das Letras é publicar o roteiro que nós abandonamos antes da filmagem e não corrigir o roteiro como ele ficou no filme, que eu acho que é uma prática comum em muitas publicações de roteiro, né? Ou seja, você vê o filme e reedita o roteiro para ficar exatamente como está na tela. Na verdade, você tem a possibilidade de comparar o roteiro original antes dos atores colaborarem, da montagem, do orçamento, das maluquices que acontecem num filme, e o filme finalizado. Então, eu acho que é uma experiência interessante você ler o texto original e o filme que você viu, né? Uhum. Eu não corrigi nada, né? E nesse sentido, assim, eu acho muito interessante também a análise lá que o Ismael Xavier faz, né, do que de fato mais muda, né, mais viveu alterações entre o roteiro original e o que a gente viu em tela, né, que é, ele criou uma regrinha que eu acho que funciona bem, que é como começa e como termina, né, e acho que diz muito também desse seu processo de economia dramática, assim, né, de um certo desapego, né, de cortar cena ou nem filmar, porque ali dentro do processo das filmagens, essa cena não precisa sequer ser filmada, né? O final previsto pelo roteiro para a personagem da Clara não foi sequer filmado. Eu acho isso muito interessante, né? Que é uma decisão ali, um super desapego. Mas eu vou fazer uma... talvez uma reclamaçãozinha, porque o final de Bacurau não está exatamente... É muito próximo do que foi para a tela, né? E você coloca ali que a solução de Bacurau era muito esboçada, não se resolvia na página, mas aí, de repente, né, talvez para um exercício nosso também de entender o que seria possível de final para Bacurau, né? Mesmo que fosse ali ainda muito artesanalmente, enfim, que fosse uma intuição, que colocasse esses esboços de finais possíveis para Bacurau, né? E de outra maneira também, né? Infelizmente, vou ter que fazer essa pontuação, né? O Ismael coloca um final, ele analisa um final de Bacurau que não é exatamente o final que está retratado no roteiro. Aí rolou um pouco esse ruído. Eu não tinha nem pensado nisso. Depois você compara o final que o Ismael analisa como sendo o final do roteiro, imagina que ele teve acesso a um outro roteiro, né? A um outro material, e o final que está publicado do roteiro de Bacurau. Ele viu o filme, na verdade. Ele viu o filme. Na verdade, é muito engraçado, porque semana passada eu postei uma informação no Instagram que os personagens de Fabiola Litter e Buda Lira eram os negacionistas de Bacurau, eles eram os minions de Bacurau, eles eram uma dissonância em relação à visão de mundo que o resto da comunidade tinha, né? E aí eu falei que tinha uma cena muito específica que havia sido cortada. E aí as pessoas imediatamente acham que essa cena deveria ser vista, quando, na verdade, a gente acha que a cena foi cortada, não faz a menor falta no filme, né? E aí começa essa educação do filme de super-herói, né? Quando é que vai sair uma Snyder Cut do Bacurau? Na verdade, vocês viram a versão dos diretores de Bacurau. É o filme que foi lançado. Não, a gente acha que não é possível o filme ser melhor do que o que vocês viram, né? O fato de ter tido uma cena cortada aqui, outra ali e outra acolá, não,
não significa que o filme seria melhor com essas cenas. Né? A mesma coisa só, com a parte, né? Só para deixar uma coisa clara, é que no sistema de indústria, de cinema de indústria, isso, o corte final, na maior parte das vezes, não é do diretor. Não é do diretor. É dos não. donos do filme, ou seja, os estúdios. Eles decidem como o filme termina sendo cortado. Então, por isso que acontece, muitas vezes, quando o filme estoura um sucesso e o diretor ganha um certo prestígio, do diretor querer chegar e dizer, ó, pessoal, agora deixa eu mostrar como o filme deveria ser. Certo? Aí manda, faz, lança um Blu-ray e aí uma parte da galera vê o filme como deveria ter sido visto, né? Pelos isso. olhos do artista. E é isso, só que a gente isso. fez o caminho inverso. A gente fez a nossa versão foi a versão final porque a gente era dono do filme. Isso nós é que somos, é, a gente fez isso, o que isso aqui é, é o bonito do cinema independente, entendeu? Você a culpa é sua se der errado. Agora se for der tudo certo, a culpa é sua também. Pois é, a gente fez o que a gente quis. A gente tem Lunga vindo correndo com a peixeira e cortando a cabeça, decepando a cabeça de uma pessoa com sangue jorrando na cara dela. Vocês querem fazer isso? Sim, a gente quer fazer isso. A gente faz isso e está no filme. Então, a ideia de versão é a nossa versão. Né? E Vivi falou também que tem uma questão de desapego. Eu não acho que é desapego. É, quando você decide cortar uma cena, é porque vai ser melhor para o filme, né? É, se você, por exemplo, quer, numa situação normal, fora de pandemia, ir na casa de fulano hoje à noite, depois na casa de cicrano e depois ir comer, e aí você entende que não dá tempo, não é uma questão de desapego, é dizer, não vai dar tempo, eu só vou na casa de cicrano e vou comer, não vou na casa de fulano. Então, eu acho que é muito as decisões, pelo menos nos filmes que eu fiz até agora, elas foram decisões todas a favor do filme, né? Porque tem ideias que são muito boas no roteiro e tem ideias que são muito boas na filmagem e tem ideias que são muito boas na montagem. E aí é aí onde você corta, e você corta com muita certeza, não é, Juliana? As cortes que a gente fez foram... Isso vai ser melhor para o filme, não tem até nenhum porque problema. Tem um outro elemento aí, que é o tempo que você tem para montar o seu filme, para deixar o seu filme verdadeiramente pronto. Existe uma hoje em dia a gente vive uma vida apressada, né? Uhum. Então eu imagino que na cabeça de muita gente levar 11 meses para se montar um filme é um absurdo, é raro, é mas para a gente não, para a gente foi o filme ia ficar pronto no tempo que ele tinha que ficar pronto, e foi assim. Isso. Que a gente fez. Então é claro que se a gente excluiu uma cena ou, sei lá, encurtou ou alongou alguma coisa no filme, foi depois de muita reflexão, foi depois de muita conversa, né? Porque além de eu e Kleber, a gente ainda tinha o nosso montador, que é um cara que participa da discussão, não é só um apertador de botão, que é o Eduardo Serrano. Eduardo Serrano. Entende? Então, assim, foram 11 meses discutindo, então não é uma decisão leviana, né? Mas eu queria só dizer que eu fico feliz de ter incluído o final original de Aquarius, porque eu tive a certeza absoluta de que ele não pertencia ao filme, mas eu fico muito feliz de poder publicá-lo em letra, porque eu acho que é um bom final, é um belo final. Eu gosto daquele final. Mas eu não acho que ele pertence ao filme Aquarius. Uhum. Né? Eu acho que o filme Aquarius é o final que vocês viram, e eu tenho certeza absoluta disso, e é um final que eu pessoalmente gosto muito do final do Aquarius que foi para o cinema. Agora, o final que está escrito, eu acho que ele funciona como peça literária. Eu adoraria ter ido... Entretanto, eu adoraria ter ido filmar lá na França o final do Aquarius, hein? Não, teria sido bacana. Teria sido incrível, mas não era o final do filme. E a gente economizou uns 400 mil reais. Cara, eu tô nesses roteiros aí como diretor de arte. Eu não participei do roteiro, mas eu participei da filmagem. Então, só para deixar isso claro, talvez tenha alguém que não saiba. Por isso que eu estou falando isso. Não, talvez a ideia do desapego aí que o Kleber deu agora uma atencionada, eu acho que é difícil mesmo cortar, né,
fazer essa operação cirúrgica a favor da trama, né? A gente sempre acha que quer contar tudo, mas aí, de repente, o que você decide não contar favoreceu demais, né? Ou não mostrar, e acho que isso é muito louvável, né? E antes de passar para a próxima rodada, eu queria muito ter ouvido a Bárbara contar um pouquinho, né, dessa diáspora dela, dentro desses trópicos brasileiros de fazer cinema, né? Nessa rota BH-Recife, que a gente às vezes esquece, né? Mas dentro dessa hegemonia Rio-São Paulo, poxa, como é que fica nossas matrizes mineiras, né? Vamos pensar aí num mito do cinema brasileiro, do nosso cinema. Vivia mineira, você é mineira? Eu sou de Nova Lima, que é perto de Belo Horizonte. Eita! Ô, Vivi, o trânsito Minas-Pernambuco é muito fluido, né? É muito fluido. Porque é o mesmo jeito de fazer cinema, assim. Tipo, o que eu encontrei, né? BH, Contagem, ali com os meninos da Filme de Plástico. E lá em Recife, com os meninos, assim, em termos de, eu acho que de afetividade, de grupo que se conhece, de horizontalidade, de discussão, de trabalho, é muito parecido. Não sei se é justamente porque a gente está fora do eixo e está em outra lógica, eu só queria dizer uma coisa, que eu acho que é um pouco geracional também, viu, Babi? Eu acho que fora do eixo importa e a questão da geração também. Pode ser, mas se você pensar, essa geração de agora, Rio e São Paulo, está repetindo muitas coisas também, né? Então, acho que tem um fator geracional, mas eu acho que tem também uma outra lógica mesmo, assim, de conduzir o trabalho, sabe? Então, para mim, nesse sentido, tá nesse... E, assim, Recife foi o lugar que eu cresci também, né? Então, tinha desde os 6 até os 13, para mim, toda uma memória afetiva da infância estava lá. Então... É doido, cara, mas eu sinto muito prazer mesmo, assim, quando esses dois lugares estão em Minas, com Pernambuco, porque... Ah, porque eu sou muito afetiva, pra mim tem que ter coração, sabe? Isso que o Juliano falou dos roteiros de Kleber e de roteiro de Bacurau, que é esses dois, que é quando você pega o roteiro, você já tá seduzido no momento que você termina, que eu acho que o roteiro é uma grande arma de sedução, sabe? Assim, de envolvimento, sabe? De te ganhar naquilo. É, eu sinto muito forte nesses dois lugares. Eu acho que Minas é uma transição ali. Eu não sei se Minas é muito sudeste. Eu vejo ela como uma grande... Minha família é do norte, assim, de Minas, já é bem Bahia, assim. Então, é uma outra coisa também, sabe? Eu acho que a gente está muito na periferia do sudeste mesmo, assim, né? O sudeste tem que ser, acho que talvez, melhor situado, né? Porque a gente não é... Acho que a gente é mais nordeste em muitos aspectos, pela proximidade com a Bahia, né? Enfim, às vezes... Imagine o Sudeste ser dividido e Minas Gerais se tornar independente. Tipo isso. Mas tinha um projeto, né? Que era a criação do Estado de São Francisco, né? Que era o norte de Minas e o sul da Bahia, que era o Estado de São Francisco, capital municipal. Maravilhoso. E o povo ia ser o quê? Baianeiro, né? Baianeiro é ótimo. Eu adoro Minas Gerais, eu adoro Minas Gerais. Claro, eu fiquei sabendo de uma informação nova para mim. Você escreveu o som ao redor lá no Autumn Palace? Pois é. A maior parte do som ao redor eu escrevi no Autumn Palace, exatamente. Que loucura, a maior cara. Parte. Muita coisa. Foi um roteiro escrito muito rapidamente. A primeira versão, né? E eu imagino, né, a passagem dos seus filmes por Tiradentes deve ter sido um momento muito... querido, né, da trajetória dos seus filmes, né? Sim, com certeza. É um lugar muito especial. E um festival muito especial também. Bom, uma outra questão que eu queria colocar agora, né, dentro dessas oscilações aí da escrita de roteiro, né, que o Kleber coloca um pouco na introdução, teve uma coisa que me saltou um pouco aos olhos, sobre o prazer e o desprazer, né, da escrita. E, por acaso, o prazer, né, que ele ali localiza diz um pouco sobre, às vezes, um personagem que é simpático demais, a possibilidade de transformá-lo num monstrinho. Né? E aí... Tá simpático demais, muito bobão. É. Pois é. Tem que dar uma... Uma vilanizada, né?
E aí, assim, como, e também pegando um gancho do Ismael, né, que são três filmes muito sobre violência, né, e aí você vai subindo o tom, né, são três filmes muito violentos, mas o modo como essa violência é apresentada, às vezes, é mais simbólica, a Curó é muito mais gráfico, né, e eu queria ouvir de vocês, assim, um pouquinho sobre esse processo, né, de construção da violência, construção da vilania, né, e por acaso, eu estou aqui pensando, né, que 2019 foi ano de Bacurau e foi ano de algumas outras produções muito importantes na discussão da violência, né? Parasita, Chernobyl. E aí, no caso de Chernobyl, né, o roteirista, que é o Craig Mazin lá, ele era muito conhecido como alguém que escrevia comédia, e de repente o cara faz Chernobyl. E aí, nesses muitos podcasts da vida, ele comenta que a função do roteirista, né, às vezes fingir que é um deus do Velho Testamento, enfiar uma faca no umbigo do protagonista e torturar o protagonista, né? E eu acho que o exercício da maldade, né, sobretudo para nós que minimamente nos localizamos no campo da progressista, assim, não é um exercício tão fácil assim, né, na escrita. Eu acho que o Kleber se sai muito bem no livro, né, colocando na conta, né, do tempo histórico que a gente está vivendo, né, um pouco o escalonamento dessa maldade, né, som ao redor, não dá para localizar exatamente o vilão, mas em Aquário já é possível gritar e Bacurau já é possível cortar a cabeça, assim, né, e como isso diz muito sobre os tempos históricos que a gente está vivendo, assim. Eu queria ouvir um pouco vocês nesse sentido, assim, de construção da maldade, né? E aí, vi o curta do Juliano, né? E eu falei, poxa, tá aí, né? Uma arte, assim, de torturar alguém com os próprios demônios, né? Assim, esse exercício da tortura dentro da ficção, né? Esse exercício da violência dentro da ficção. Queria ouvir um pouco vocês, tanto na condição de quem está escrevendo, de quem está dirigindo, e também no caso da Bárbara e do Tomás, de quem está encarnando e dando voz para isso. No caso do Tomás, precisa até, né, não perder a piada, que o pacote é aquele criminoso que está assim meio tipo, ah, pô, tô querendo dar um tempo aí, né? Querendo virar a caça, assim, meio que flor que se cheira, tô doida para Tereza cheirar meu cangote. Então, tipo, vou dar um tempo aí na criminalidade. Enfim, como é que é um pouco esse exercício da violência, né? E talvez, assim, só para fechar, eu acho que vou falar uma fala meio forte que eu vi esses dias. Tem um documentário na Globoplay do Tony Venturi, chama Dentro da Minha Pele. E aí, lá para o finalzinho, tem um personagem que ele entrevista, que é o Salomão Salomão, que é um cara preto, e ele fala assim, ó, nesse exercício de sobrevivência, de luta nossa preta, faltou a gente capitalizar o exercício da perversidade. A gente não sabe ser perverso. Eu acho que isso diz muita coisa, assim, né? Do povo preto que, né, na luta cotidiana, individual, coletiva, abriu mão de ser perverso, né? Enfim, e qual que é a função, assim, desse exercício da violência, da prática? Queria ouvi-los um pouco nesse sentido. É muito boa a tua colocação, porque, inclusive, semana passada, eu e o Juliano, a gente participou de uma entrevista muito boa, que, inclusive, foi divulgada agora nos Estados Unidos. E eu acho que a questão da vilania e da violência, eu acho que ela pode ser dividida, para mim, de duas formas, né? Uma é a minha percepção pessoal, como pessoa, como cidadão, e a outra é a minha compreensão histórica da violência, né? A compreensão da história, para mim, ela me informa muito sobre aonde a gente pode ir, né? E aonde você consegue, como você consegue desenvolver histórias. Porque O Som ao Redor, Aquários e Bacurau são filmes que têm pelo menos é assim que eu sinto, tem um apoio muito grande na própria história, né? A história me disse e me fala, e basta eu olhar ao redor que eu vejo, que um apartamento de classe média
no Recife e que pode ser em, em Florianópolis ou em, Manaus. É, tem as unidades desenhadas para a família e tem uma unidade desenhada para a empregada ou alguém que a família emprega para trabalhar na casa. E esse quarto se chama o quarto da empregada. E isso traz uma carga muito forte de história, né? Isso é o som ao redor, né? É, Bacurau é um filme sobre invasões e, violências e agressões que tem a ver com o uso de armas contra populações que não estão na, não estariam na posição de se defender, né? E isso faz parte da história da humanidade, da história do Brasil, da história da Europa, da história da Ásia. Então, a história nos informa e me fala para onde eu posso ir como roteirista ao contar uma história, né? Aquários, claro, é a mesma coisa, é a história do poder financeiro em relação a uma pessoa que tem menos poder financeiro. O que me interessa, o que me interessava na história de Aquários é que Clara não é uma senhora que mora numa comunidade pobre. Ela é uma senhora, na verdade, burguesa, e que a sociedade já olha com um certo respeito, e ainda assim ela está sendo desrespeitada. Na verdade, para mim, isso para mim é mais interessante do que se ela morasse embaixo da ponte, né? Que seria também um outro, o mesmo tipo de desrespeito, mas um outro tipo de desrespeito. Então, mas isso é o que a história me fala para escrever os roteiros, né? E eu estou agora trabalhando num novo roteiro e, mais uma vez, a história está me informando mais ou menos para onde é que eu posso ir, o que é que eu posso fazer no novo roteiro, na nova história, né? E aí vem também a percepção pessoal, que aí é um pouco mais delicada, né? Porque é a minha observação de para onde a gente está indo e o que é que está acontecendo com a gente, né? No Som ao Redor, eu acho que eu era um pouco ingênuo, ou talvez fosse o clima geral do país na época. Eu não queria definir vilões no Som ao Redor, né? Eu não achava que o senhor de engenho, por mais escroto e filho da puta que ele fosse, ele era um vilão, né? Eu não queria que Clodoaldo, interpretado por Solha, né? Eu não queria que Clodoaldo, interpretado por Irandir Santos, que trama e que, no final das contas, se torna um assassino, eu não queria que ele fosse um vilão. Só que em Aquários, aconteceu uma coisa que eu coloquei no livro. A gente estava filmando no prédio Oceania, que fica na Avenida Boa Viagem, na Orla de Boa Viagem, que é uma avenida muito movimentada, com muito trânsito. E a gente estava lá, umas 100 pessoas, ou 130 pessoas, para lá e para cá, com equipamento, com grua, com luz, com gente com aquelas pochetes de maquiagem. Dava para ver a 100 metros que tinha 100 pessoas trabalhando ali. E aí passa um cara e grita: vão trabalhar, bando de filho da puta. Foi uma das primeiras manifestações que eu senti que estava fora do tom do Brasil onde eu estava vivendo alguns anos antes, né? Foi a primeira vez que eu achei que o clima estava azedando, né? Porque depois da eleição de Dilma, da reeleição de Dilma, eu comecei a ouvir umas coisas que eu tinha parado de ouvir, né? Preconceito com o Nordeste, porque o Nordeste definiu a reeleição de Dilma. Preconceito com o Nordeste, vindo de um lugar que não... Eu acho que eles estavam calados durante 10 ou 15 anos antes. E aí eles começaram a falar e se expressar dessa forma. E aí Aquários, eu acho que é um fruto desse início de percepção, né? E eu comecei a perceber que os vilões, eles não são só coisa de história em quadrinho e filme de super-herói. Existem vilões na vida real. E eles começaram a se manifestar cada vez mais, né? Uhum. A gente chegou na quebra completa do processo democrático no país. E os vilões começaram a falar como vilões. E aí Trump, de palhaço, virou candidato, né? E de candidato ele foi eleito.
E ele passou a ser um vilão de verdade. E aí isso nos leva a Bacurau, onde nós temos vilões, né? São pessoas normais, a gente construiu eles como pessoas normais. Um trabalha numa penitenciária, outro trabalha no recursos humanos de um supermercado, mas são vilões, né? E eu acho que essa ideia da perversidade, da vilania, vem não só da história, mas vem também do Brasil que a gente estava olhando, a gente estava observando. Né? Então, acho que tem uma diferença entre O Som ao Redor, Aquários e Bacurau. E eu espero que as coisas melhorem para talvez eu voltar a ser mais ingênuo, né? Com vilões mais fofinhos. Né? Mas não é isso que eu estou vendo nesse momento agora, não. Não, eu fiquei até preocupada, assim, já que ele está escalonando. O que vai vir depois de Bacurau, né? Considerando que ele é muito, né, afiliado ao tempo histórico, né? E aí, então, passar a bola um pouco para a Bárbara, para o Tomás e para o Juliano, sobre esse processo, né, de construção, né, dessa maldade no cinema, da vilania. É uma coisa que eu acho que a gente tem que ficar muito atento é... É não esquecer do que as pessoas fazem, né? Que você estava falando aí, pacote, ah, o pacote é aquele cara, o criminoso, que ele fez umas coisas, quer dar um tempo no crime e tal, mas ele é um cara que cometeu o crime. A gente, claro que no filme Bacurau, né, vejo como tendo várias metáforas de uma resistência ali, né, para fazer com que a nossa sociedade tenha várias reflexões, né? O que é necessário para a gente conviver juntos, né? A gente realmente tem que se armar, sair dando tiro por aí, ou a gente tem que entender a história de onde cada um vem, né? Será que não é mais fácil a gente apenas dialogar, conversar, simplesmente colonizar um lugar e dizer que aquilo é seu? Então, tem várias coisas, né, que acontecem, né? E Pacote foi um cara que cometeu uns crimes, realmente. Quantos políticos por aí... quantas pessoas não são assim que cometeram crimes e a gente acaba esquecendo e batendo palmas. Né? Essas são metáforas que a gente pode analisar no filme também, sabe? Assim, é não esquecer o que essas pessoas fizeram. Sabe? Tem muita coisa que bate com a realidade de hoje em dia. Você tem aí pessoas que tiraram fotos, selfies com o presidente Bolsonaro, e de repente agora estão fazendo coisas contra Bolsonaro para dizer que são bonzinhos, né? Assim, e isso eu não esqueço, entendeu? E essa é uma realidade que a gente vive. Estou falando só um ponto de explicar mais ou menos assim, que às vezes a gente coloca um herói pelo ato que ele fez no momento, mas a gente esquece um passado. Muita gente acha, às vezes, Dória um herói agora. Ele, claro, procurou as vacinas e tal, mas e aí o passado dele se some por causa disso. Como que a gente pode rebater em relação a isso? Né? Entre outras coisas políticas que acontecem. Mas para construir esse personagem, né, nesse sentido de... Foi muito... Refleti muito sobre, né? Porque realmente é um cara que convivia com o Lunga ali e deve ter feito muita coisa, né? Enfim, matanças e entre outras paradas, outras questões. E de repente é um cara que quer dar esse tempo, quer viver na sua comunidade e tal, e de repente o tempo vem cobrar ele novamente se ele volta a ser o que ele era antes, né? E é claro que há ali uma filosofia para ele, né? Ele é, de fato, que espírito esse espírito quer ser, né? Quer ser um espírito sempre de um passado que é bala e vingativo, ou um espírito que pode tentar modificar o futuro, né? Que pode realmente se modificar esse futuro, essa realidade onde ele vive. E claro que ali em Bacurau você está em um momento de resistência, né? E na metáfora, ou você mata ou você morre. E isso é o que muito acontece aqui no nosso país hoje, né? Nessa maldade que a gente vive no país. Um governo genocida, como que a gente sobrevive em relação a isso. E essas cartas, para mim, que são escritas, são
são cartas e revolução. Que aí é onde eu coloco, entendeu? Que são aqui onde a gente tenta bater de frente com esse sistema para que a população, a sociedade possa, de uma certa maneira, levantar as suas vozes. Mas fazer... Mas é claro, assim, Pacote e Acácio, ele, por mais que ele tenha sido alguém muito matador, né, assim, e é onde... E aí Kleber falou assim, e Juliano também é isso, né, assim, esse personagem, ele é, não é bonzinho, mas ele está ali, né, para tentar costurar essa história e ver uma solução. Solução essa que pode ser feita, né, para que a sociedade possa, de uma certa maneira, se manter ainda existente. Enfim, é muito dolorido trazer a violência. Eu não sou a favor da violência, né? Existem vários tipos de violência, né? E eu não sou a favor de armas, não sou a favor de sangue, eu sou a favor de diálogos e escutas. Eu acho que Pacote, ele é esse cara de como que a gente pode dialogar nisso, né? Como que a gente pode, mesmo sendo violento, mas será que essa é a única violência que pode existir? Será que é isso que é para existir? Será que a gente não pode dar um passo além? Será que Pacote tem que ser sempre Pacote na vida? Será que é um ciclo vicioso que a gente vai sempre viver? Sabe? Será que não vira uma linha e a gente consegue viver de outra maneira? E são sempre construções muito dolorosas, né? Porque a gente coloca a nossa raiva, coloca a nossa vontade, né? Eu tenho certeza que para vários personagens dentro desse filme foram vários gritos que a gente estava a fim de falar, a fim de gritar, né? E esse roteiro, esse filme proporcionou isso para a gente, né? E a gente fica muito refém de como a gente vive nesse país agora. E quando chega um momento que você pode gritar, isso é muito bom, sabe? Então, eu acho esse grito não violento, quando é o grito em que a gente resiste, que é um grito que nos mantém vivos, sabe? Sim, estou filosofando demais aqui, mas tem muitas atrocidades que acontecem na política atual, e eu acho que essas violências representadas nos filmes que a gente está colocando como pauta aqui hoje, elas são bem escritas, né? Assim, elas são bem ditas. Eu acho que tem muita gente que, às vezes, não quer enxergar. Por exemplo, amigos meus que já viram filmes falam que, agora eu entendi o filme, é preciso andar armado para se defender. Então, eu acho que tem que entender, talvez, um contexto... Tem que tentar abrir mais a cabeça para entender esse contexto histórico-cultural que a gente viveu, né? Que a gente ainda vive. Uhum. Não, assim, só talvez fazendo um parênteses antes de passar a palavra para a Bárbara e para o Juliano, né, que acho que o personagem do Pacote, em alguma medida, me lembra muito, assim, sei lá, cada coisa no seu registro, mas essa atualização dos coliseus, assim, modernos, né, de você botar gente ali para se matar e, de repente, gerar celebridades a partir disso, né? Acho que Big Brother é uma boa possibilidade disso. E às vezes, talvez, o Pacote está ali cansado dessa lógica, assim, do tipo, sou uma celebridade, um matador celebridade, do tipo, entender o esvaziamento disso e do tipo, se for para o exercício ou da virtude ou da vilania, que seja com um propósito mais interessante do que esse, né? E aí, de repente, acho que a vilania do Lunga, né? Acho que funciona bem porque tem uma complexidade que está no outro registro, em outra lógica, né? Tem uma causa, né? Ele vai matar por causas que fazem mais sentido, seja a guerra pela água, enfim. E talvez o Pacote estava cansado um pouco de ser celebridade do crime, né? E quer se redefinir num outro sentido, né? Num outro registro. Enfim, aí passando a bola aí para a Bárbara e para o Juliano, né? Na criação da vilania, como é que isso funciona? Não, eu vou ser bem curtinha, assim, Vivi. Eu acho que, tanto no caso de Aquários quanto Bacurau, quando você está numa história que é isso, você está, né, de um lado, você entende a função da história, o que Kleber falou, assim, né, essa violência não é tirada de uma ficção, ela está tirada ali de um processo histórico mesmo.
Mas mesmo assim, eu acho que a gente não sai incólume desse set, sabe? Tipo assim, é muito forte. Lidar com a questão da violência é sempre... É uma coisa que a gente, né, lembro principalmente no Bacurau, assim, mexia muito. Eu lembro claramente de uma cena que a gente foi fazer na escola e que a Tereza tá lá com a pacote para poder atirar de lá de dentro. E quando eu olhava na minha frente, tinham todas as crianças embaixo das carteiras, assim, sabe? E foi uma cena que, né, tanto o Kleber quanto o Juliano são diretores muito carinhosos, assim, eu acho que... A gente estava num grupo que se apoiava muito e acho que isso ajudou muito para fazer esse filme que em diversos momentos foi tão pesado, sabe? Mas mesmo assim, quando eu olhei para frente e vi aquelas crianças, era um negócio muito devastador, sabe? Então, a gente faz e é lindo saber a história pronta, mas realmente a vivência do set, a questão da violência, ela é bem dura, assim, sabe? Uhum. Vai lá, Juju! Enfim, falar sobre violência no cinema é uma... Eu acho que são 10 capítulos de uma live dessa, né? Porque não é fácil. Tem tanta coisa para ser dita. Né? Para ser dita. Mas, assim, cara, você mencionou a coisa lá do curta, falou a palavra tortura, e, na verdade, eu acho que não tem muito a ver com tortura, não. Eu acho que é uma caricatura de um personagem obcecado com o próprio corpo e que perde o controle. Eu acho que muito do que a gente vê na violência do cinema é parte de um descontrole, né? Eu acho que o descontrole ele é em termos de cinema, né? De história, algo que é interessante e que precisa ser, de alguma forma, mostrado ou debatido, porque é humano. Né? O descontrole faz parte de ser humano. E eu acho que a coisa do descontrole ela se aplica também, por coincidência, se aplica também aos nossos vilões de Bacurau, né? Que, enfim, eu não faço parte daquele segmento de sociedade, eu não acredito em nada do que aqueles personagens acreditam, mas eu acredito que existem pessoas que, de alguma forma, se parecem muito e pensam muito parecido com aqueles personagens. E o que leva elas a, enfim, quererem matar e torturar ou fazer alguém sangrar, né? É algo que não consigo realizar assim na cabeça. Mas eu sei que existe, eu sei que há uma cultura de louvor a armas e a todo tipo de perversidade para com quem é diferente, né? Porque a gente está vivendo um momento que quem é diferente está precisando cada vez mais se proteger, porque as pessoas não estão aceitando quem é diferente. Enfim, é um debate complexo e eu não sei, eu acho que é sempre muito difícil para a gente, como diretor, assim, como roteirista, eu e o Kleber, a gente conversou tanto sobre isso, sabe, de nunca colocar, de ter muito cuidado com como a gente vai usar a violência no filme. Eu acho que é um filme de gênero, então o gênero ele é da natureza do gênero, né? De lidar com violência, né? Da natureza do faroeste, da natureza dos filmes de horror, mas ao mesmo tempo existia uma clareza na nossa cabeça muito grande de que a forma como muitos filmes vêm sendo feitos, principalmente nos últimos anos, como retratar a violência é algo muito equivocado, assim. É como se fosse algo banal, algo, como se fosse ali comprar um pão na padaria ou escovar os dentes, e na verdade a gente sabe que não é isso. A gente sabe, pelo menos dentro do nosso mundo, como a gente
enfim. Como a gente experimentou a vida, puxar uma arma para alguém é uma atitude muito extrema e muito limítrofe. Assim, não dá para... Não é algo fácil de acontecer. Isso não acontece. Né? Não é algo simples. Né? E, ao mesmo tempo, lembrando sempre, eu acho que a gente fala muito isso, lembrando que os efeitos da violência também são igualmente importantes. Quando você exibe, né, uma tragédia, algo violento no filme, e o resultado disso não é devidamente construído, é um grande problema também. A gente fez questão de, por exemplo, o final do filme não ser uma celebração, né? Não ser uma festa, não ser um forró, sabe? Com gente soltando rojão e comemorando. Na verdade, o final do filme é um fim de filme com pessoas devastadas, né? Tristes, devastadas, e, enfim. Eu acho que esse é o caminho, né? Acredito nesse caminho, né? Que tipo, a gente não pode esquecer nunca dos efeitos devastadores da violência dos níveis absurdos que uma atitude violenta pode representar, né, para dentro da vida de alguém. E eu acho que é a nossa forma de ser honesto em relação a isso, que é como a gente pensa. Outras pessoas podem pensar diferente, fazer filmes diferentes. Mas a gente pensa assim, ó. Eu acho que é por aí, mas só para concluir, a coisa... A vilania, ainda mais, é uma outra coisa. Né? Então, a gente começou falando de vilania e agora está falando de violência, enfim. A vilania já foi bem explorada, na verdade. Mas eu só queria dizer que um vilão ou um mocinho, né, para mim, um filme, são personagens iguais. Eu acho que são pessoas. E eles precisam ter um tratamento com igual interesse, igual curiosidade. E, enfim, a gente precisa dar complexidade para ambos. Porque, senão, não são personagens interessantes. Não são personagens que eu gostaria de estar, enfim, trabalhando. Eu queria só ressaltar uma coisa que a gente trabalhou muito no roteiro, que o Juliano falou agora, que o final do filme não tem celebração, não tem forró, né? Estão todos devastados com o que aconteceu e chocados com o que tiveram que fazer. A gente tem também Tomás, que é um ex-pistoleiro que não quer mais participar disso, que manda desligar o vídeo na pracinha, onde todos os jovens estão vendo os maiores sucessos dele filmado de circuito fechado de televisão. Nós temos Damiano e Daisy, que terminam matando duas pessoas na cabana onde eles moram, numa cena que é muito discutida no filme. E eles ainda tentam ajudar essa mulher e tentam entender o que ela está fazendo ali, por que ela está fazendo aquilo com eles. E tem, claro, a cena que nós escrevemos de Teresa, como interpretada por Bárbara, onde Pacote, matador sanguinário, que não quer mais nada com isso, pergunta para Teresa se Lunga talvez não exagerou um pouco. E Bárbara e Teresa diz: não, eu não acho que ele exagerou. Ou seja, são várias questões que se chocam, né, entre si. Eu acho que um bom texto é repleto de tensão, né, de conflitos e de ideias que se chocam, né? Eu acho que eu fico feliz de ter escrito Bacurau dessa forma. Eu não sei, só uma observação sobre o momento da juventude bacurauense assistindo Pacote. Só uma lembrança, né? Que, na verdade, há ainda mais uma outra camada de
cidade ali. Na verdade, eles não estão ali fazendo uma farra e vendo algo que eles acham massa. Eles estão ali olhando um cara que, na verdade, está dentro ali daquela comunidade que eles imaginam que possa fazer algo. Né? Então, eles recorrem àquelas imagens para se proteger, sentir um pouco mais seguros. Uhum. Ou seja, é mais outra camada. Não é, na verdade... Aqueles vídeos não estão sendo usados como eles normalmente são usados, né? Como entretenimento, que é o que o pessoal faz hoje. Entra no YouTube... Os vídeos são esperança. Exatamente. Esperança de violência. Mas a gente vê juventude, esses gamers, né? Esse povo aí do... Esse povo, né? Entrando no YouTube para assistir vídeo de assassinato real e dar risada, entendeu? E se satisfazer com isso. É assim que nasce um psicopata. É assim e de outra maneira. Juliano, mas só, talvez, fazendo um comentário sobre o comentário que eu fiz a respeito do seu curta, né? O Mens Sana. Isso. Que eu acho assim, o curta trabalha um pouco também com uma questão que eu acho que é muito massa, que no final das contas é o processo de tomada de consciência também é violento, saca? Assim, da obsessão que a gente cria no dia a dia, eu acho que diz muito também sobre isso, né? De um cara que uma hora entende que a vida dele é muito repetitiva e que é uma repetição que não traz transformação, que não faz ele avançar, que o formato do corpo dele está perfeito, mas, enfim, que é esse lugar da tomada de consciência, que também é muito violento, em vários sentidos, né? Não, total. Veja, eu só mencionei aquele negócio porque você teve um momento que você estava construindo um raciocínio, aí você usou a palavra tortura. Aí eu disse, opa, preciso só marcar posição em relação a isso, porque não tem nada a ver com tortura. Mas assim, mas eu concordo com tudo que você falou. Assim, às vezes, sei lá, esse processo também de entendimento das coisas, não exatamente uma tortura externa, mas esse processo de quase autoflagelo, de tentar entender como é que a gente opta por determinadas possibilidades, não outras. Enfim, eu tenho duas perguntas, né? Autotortura. Muito flagelo, meu. A gente se flagela, é fato, né? O processo de tomar de consciência é doloroso. Às vezes é muito mais confortável ser alienado, se abrir mão de pensar algumas questões, enfim. Não fazer exercício. A taxa de colesterol lá para cima, enfim. Uma pergunta assim que acho que o Som ao Redor me provoca muito e também quero ouvir todo mundo nesse sentido, que é um pouco esse lugar de dentro de um universo muito violento, né? O que, que sobra para gozo, para libido, para curtição, né? E às vezes eu acho que o Som ao Redor está ali trabalhando muito dentro de fronteiras perigosas, né? Que é uma interpretação de Brasil a partir de Gilberto Freire, que acha que o estupro de mulheres negras foi um acordo, né? Então, ele custou para... Sei lá, não sei se custou, se entendeu, mas colocou um outro matiz ali na interpretação do tipo... Né, dessa questão de uma antropofagia, de uma miscigenação que parece bonita num lugar, mas é muito violenta no outro. Enfim, a vida é sofrida, mas eu acho que, no geral, a gente tem direito à libido, direito ao prazer, né? E, às vezes, eu acho que os filmes do Kleber, de alguma maneira, tenta injetar esses pequenos rompantes, assim. Tá muito... escrota, muito esquisito, mas e se a gente tentar achar uma possibilidade de gozar no meio disso tudo? E acho que de gozos honestos, assim, né? Enfim, eu queria ouvir um pouco desse processo, assim, desse equilíbrio esquisito, mas também necessário, considerando esse pano de fundo violento, né, que nos forma, que nos alimenta, né? Como é que o gozo e o prazer é possível dentro disso, assim. Você falou em gozo honesto, como seria um gozo desonesto? Mas enfim. Não, na verdade, eu acho que os melhores livros, né, e as melhores canções, né, eu não sou músico, eu ainda me devo essa. Eu ainda não descarto a possibilidade de aprender música, mas eu sou um
eu tenho uma compreensão amadora, né, da ideia de música e claro, de narrativa e de filme, de livros. E eu acho que as melhores histórias, né, e como, na verdade, nossa vida, né, às vezes a gente vive um dia na nossa vida que é incrível, assim, o nosso dia vai de 0 a 140 e depois desce para 70 e baixa para menos 5 e depois vai a 200. E essa é a vida, né? Eu não consigo entender filmes e narrativas, principalmente filmes, onde a coisa é uma linha achatada, assim, com a tendência para baixo, né? Onde é só sofrimento, é só dor. Aí quando você acha que vai dar uma melhorada, é sofrimento. E aí acaba muito pior ainda do que começou. É possível isso acontecer na vida, infelizmente, mas eu acho que uma narrativa, ela é completa, né? Ela tem dinâmica, né? Ela sobe e ela desce, né? E eu acho que rir, ser amoroso, gozar sexualmente, pode ser, tudo isso faz parte da vida, né? Sofrer violência, ternura, afeição. Então, para mim, essa é a melhor narrativa, né? É o melhor livro, é o melhor filme, né? Às vezes, e eu me ligo muito nisso, eu acho que os formatos industriais de narrativa, né, a gente pode falar de séries, de filmes, precisam colocar a narrativa numa máquina, numa grade, né? E aí você tem que obedecer os parâmetros que existem nas narrativas industriais. Isso, para mim, é muito ruim. Porque isso não acontece tanto mais, mas eu lembro muitos anos atrás, nos anos 90, por exemplo, você tinha um personagem gay e aí ele não seria nunca o principal do filme, ele seria o amigo da personagem principal, porque ele seria o alívio cômico, porque ele é gay. Então, por ser gay, ele é engraçado, quando ele é engraçado, aí a plateia ri. São coisas horríveis, né? Eu só estou dando um exemplo, mas existem todo tipo de exemplo, né? Que mexe com raça, que mexe com sexualidade, que mexe com violência, que mexe com uma percepção, que mexe com ser, no cinema brasileiro, com ser nordestino. Eu vi agora o trailer de um filme que me pareceu. Fiquei tenso vendo o trailer, porque a personagem, pelo que eu entendi, é nordestina e ela vai para a NASA. E ela é engraçada, porque ela fala errado. E aí ela fala errado, aí isso é engraçado, só que eu não acho engraçado. Enfim, são coisas que a gente termina tendo que lidar, né? Eu não vou ter que lidar, porque eu não quero ver esse filme, mas eu já tive que lidar vendo o trailer. Então, eu acho que quando você trata as coisas de uma maneira natural e justa, você termina tendo reações espantadas quando você faz um filme, né? E aí você diz, poxa, mas Tereza achou que Lunga não exagerou, mas por quê? Por que não? É porque ela é uma mulher que ela diz, ah, meu Deus, Lunga! Não, você constrói o filme, você constrói o filme de uma maneira humana, né? O que ficou chocado foi o matador aí, o pacote, né? Ele ficou, caralho, não precisava ter arrancado a cabeça dos caras. Isso para mim é o bom, entendeu? E não, Tereza, ah, meu Deus, que horror! Não, eu acho que. E a indústria não, a indústria trabalha ao contrário, né? A indústria quer te vender o clichê, né? Então, eu acho que vai muito por aí. O que é que vocês acham? Né? Concordo 100%. Tu falou que não era. Pelo amor de Deus, estou acreditando que você não é fã. Ah,
É, a própria reação à Clara em Aquarius, né? Que inclusive é verbalizada pelo personagem maravilhoso do... pelo personagem do maravilhoso Humberto Carrão, um cara incrível, o Diego, né? Que ele verbaliza, né? Uma senhora como a senhora não deveria estar... tá morando sozinha num prédio antigo como esse, não tem segurança, né? Que é toda uma carga social, né? Da sociedade, do mercado, que quer que ela... O mercado decidiu que ela não mora mais lá. Né? Essa é a piada sem graça do filme, né? Que, na verdade, é o que a gente vive. Né? A gente vive... É, quando o mercado começa a definir o que eu faço, aí eu começo a ficar com raiva, né? É, o mercado, sei lá, na melhor das hipóteses, me oferece mais opções. O mercado não manda em mim, né? Essa é a grande questão, que eu acho que é um ponto interessante de discussão num filme, né? Não, eu acho assim, que você é muito ousado, né? E assume alguns riscos que é... Dentro dessa sociedade do consumo, né, do fetiche da mercadoria e tal, dentro de uma tradição de interpretação do Brasil, de Gilberto Freireana, que é super problemática, enfim, o pacote está errado, está equivocado, está complicado, mas como é que, a partir disso, desse quadro que parece que não tem saída, a gente consegue brechas, rachaduras, rupturas, no sentido da luz, no sentido do prazer? Porque prazer também é um direito, né? Assim, de não ser super politizado, de ser um negócio meio natural, né? Como qualquer emoção, né? Do medo, do asco, né? Do riso, do choro. Acho que o prazer também tinha que ser tratado um pouco mais nessa chave de um direito possível, né? Um direito fácil. Que tem cobrança, né? Muito difícil, no final das contas, né? Assim, Deus me livre do mundo, de uma vida pública que anule a possibilidade de libido. Não! Acho que ela tem que ser possível em chaves assim, que sejam muito legais, muito interessantes, enfim, e que sejam esses alívios, né? Porque tá duro demais a conta, né? Pois é, Edson, tem... Não, perdão. Não, é só isso, que rompe um pouco esse sentido moral, sabe? Por que a Tereza, quando sai do funeral da avó, não pode transar com o pacote... quando acabou de sair, sabe? O que, que é isso? Por que, que quando o mundo está para acabar, eles estão para chegar e invadir a cidade, o pessoal ali, tem uma fila para ir no puteiro, sabe? É isso, gente. É humano, é animal. Eu acho que a gente tem que assumir essas camadas, que tudo fica muito mais interessante do que entrar numa coisa desse que é muita coisa que o Kleber está falando do mercado, né? Que quando põe uma fórmula para o roteiro de um filme, que eles querem moralizar toda a parada, e, de repente, colocar numa caixinha que você é a mulher que favoriza. Isso. Acaba de sair aqui na notícia de que o nosso genocida presidente... Ah, meu Deus. Leu uma carta de suicídio na live dele. Isso. Hoje. E o filho dele colocou uma imagem da carta e uma foto do cadáver da vítima na internet. Ah, meu Deus. Então é isso, entendeu? Isso é o resultado dessa... Não, falando sério, é um nível... É, enfim, eu só acho que tinha um pouco a ver com o que a gente está falando. É incrível ouvir isso aqui durante essa conversa e queria só ressaltar uma coisa que a gente discutiu também nessa entrevista muito boa lá com um jornalista americano, que Tem dois aspectos dos meus filmes, e eu não sei se isso já é... Eu acho que já está bem claro nos roteiros, mas que me chama muita atenção. E em Bacurau, por exemplo, fala-se muito da violência, né, de Bacurau. E nos outros filmes fala-se muito do sexo. É muito estranha a reação a Aquarius e O Som ao Redor, porque quem nunca viu os filmes acha que são filmes... filmes, eu não diria de sexo, mas filmes que têm 40 minutos, uma hora de sexo explícito, né? E Aquarius tem 2 horas e meia e tem
2 minutos e 8 segundos de cenas que você pode dizer que tem sexo, né? E aí pessoas relatam nas redes sociais, ah, fui ver Aquários com minha família e quase morri de vergonha. E o Twitter, quando passou na Globo? É violentíssimo, né? É um filme mais violento. Eu não entendo a... Eu acho que talvez exista um tratamento de questões de sexo e de violência que talvez chame atenção, mas eu não consigo entender o grau de atenção que sexo e violência pega nos meus filmes, principalmente o Som Redor e Aquários com sexualidade. Juliano, você ia falar alguma coisa? Não, eu... Não, é o Twitter. Eu me lembro do Twitter. O pessoal vendo Aquários e... Eita, putaria demais nesse filme nacional. O comentário é esse. Não era só esse, mas tinha muitos, assim, muitos. Aquários, né? Por mais que a Clara seja essa figura patrimonialista, dondoca, que não vive sem empregada doméstica, que está lutando contra uma grande construtora, ok? Mas, assim, uma das coisas que eu acho mais afrontosas da Clara é quando o menino lá chega, o garoto de programa, e cospe na mão, ela fala, não precisa. Né? Do tipo, eu acho isso uma afronta gigante, assim, do tipo, sou uma mulher com 65 anos que ainda deseja e que vai desejar por muito tempo. Então, tipo, isso eu acho que é uma grande afronta, né? Dentro ali daquela lógica, sou viúva, mas não estou morta. Né? E, enfim... Total. Eu acho bonito isso aí que você destacou e que de fato gerou muita reação durante a carreira do filme. Reações muito fortes. Queria muitas mulheres, muitas mulheres. Esse debate, opinião e dele. O termo afronta é muito bom. Nossa, eu tô aqui numa aula, tô ouvindo assim, realmente. A gente, ela é muito julgada. Pessoas julgam muito. Isso que você falou agora é um julgamento desse gigolô, sei lá, né? O cara que vai lá, né? O novinho, e é uma afronta mesmo. Assim. Então a gente julga o Estado. Desse tesão, dessa vontade, né, desse gozo, seja ele sexual ou seja ele gozo de vida mesmo assim. Então, acho que falta... O que mostra nos filmes, mostra que a gente, nós somos humanos, né, que nós temos vidas. E apesar da gente enfrentar dificuldades e problemas sociais que nos rodam, nos cercam, nós temos o prazer que, para mim, eu vejo como... Como uma coisa que nos deixa para cima, né? Que nos leva para cima para poder a gente lutar no outro dia. Né? Eu vejo para fazer essa linha, esse ciclo subir. Né? Então, quando a Bárbara fala da personagem, por que, que ela não pode ir até o pacote para cima, porque não está de luto, não? Assim, eu não sou religiosa, não, eu quero poder. Sabe, assim, e é uma coisa que é natural, entendeu? Porque existe isso, e as pessoas ficam chocadas, nossa. É que é como o Kleber estava falando, eu acho que é bem bacana a pessoa falar assim, o cara que é matador não se espanta com a coisa, e a mulher ia chorar, sabe, assim, e aí entra em outros patamares da cultura machista, né, que são pensamentos que a gente realmente ainda temos que dissecar e tudo, né, mas eu estou amando também ouvir as coisas aqui, com tudo aí, sabe. É incrível como a cena também do Damiano, né, que ele anda nu lá, as pessoas falam assim, nossa, eu já escutei essa pessoa, nossa, um velho nu, sabe? Então, cara, o cara tá no maior prazer dele com a natureza, sabe? E com tudo ali, ele tá vivendo a vida dele, sabe? E a gente tem esse estereótipo com o corpo, sabe? Tem esse problema né, quando o Ingrid aparece, que aí as pessoas acham que não é o corpo estereotipado, né, que é a que faz Daisy, que é uma grande atriz, inclusive, né, e você vê a beleza que está ali, sabe, assim,
As pessoas esquecem de ver a beleza e partem para um outro, para um julgamento. É, assim, muito e, bom, existe Tomás. Existem esses prazeres na vida, né? Tomás, você trouxe essa coisa de Damiano e Daisy, Carlos e Ingrid, ali na cabana, que eles estão nus, né? É muito bom você trazer isso, porque eu realmente fico muito impressionado com a reação de muita gente. Em primeiro lugar, eles acham que a gente tá fazendo uma provocação, né? Que a gente tá fazendo uma agressão ao espectador por mostrar duas pessoas que estão nuas. E que, se você for para o livro, no roteiro, não há nenhuma sexualização, nenhum sinal de humor, nenhuma crítica, nenhum julgamento àquelas pessoas. Damiano está nu, cuidando das suas plantas na estufa. Essa é a descrição. Mas existe, de fato, uma carga muito forte do mercado de... Do tipo de corpo, né, que deve ser visto nu, e as pessoas não lembram que elas mesmas ficam nuas todos os dias, eu imagino, uma ou duas vezes, e que não há nada de errado em ficar nu, né? E aquela cena é uma cena de alguém que está simplesmente nu. E é impressionante a quantidade de atenção, o peso da atenção. Eu acho que muitos falam mais do fato de eles estarem nus do que do fato de um homem ter a cabeça decepada, arrancada por um tiro. É muito impressionante. Você aprende muito fazendo filme, né? Porque você vê que as pessoas falam mais delas do que do filme. Elas usam o filme como espelho, né? E esse é um caso, assim, dos três filmes que eu fiz, eu acho que essa é a cena que mais as pessoas se expuseram. As pessoas ficaram nuas, né? Falando dessa cena sobre gente nua. Porque elas tiraram a roupa e você fica assim, uau, você realmente acha isso? Né? Mas, assim, agora, se me permite um comentário, né? Tem soluções que acho que são muito pensadas, mas também tem outras que são muito intuitivas. Mas, por exemplo, assim, o roteiro do Som ao Redor começa de um jeito, o filme começa de outro, né? Acho que o roteiro começa muito mais no pesadelo da Fernanda, que é a filha da Bia, e o filme começa muito mais naquela cena de o patrão tá fazendo sexo com uma menina que ele acabou de conhecer numa festa e tal. E aí, por incrível que pareça, assim, não querendo te defender, né? Eu também vou fazer essa linha do Juliano. Não sou fã do Cleber. Mas tem um lugar ali daquela construção da cena, né, que depois você arruma outras soluções para o filme que está em tela, mas depois que a gente lê o roteiro, saca que a empregada, a Maria, ela dá muito mais palpite na sexualidade dele, né, assim, no roteiro. No filme que está em tela, ela é muito mais econômica, ela é muito mais evangélica, ela é muito mais observadora, ela dá uma risadinha, porque, afinal de contas, ela viu duas bundinhas correndo e tal. E aí eu fico assim, cara, massa, porque do jeito que ele começa o filme, é um patrão, né, que está com uma menina que ele acabou de conhecer, no sofá, a empregada chega, ele passa nua, a empregada vê, e a empregada opina muito menos, assim, sobre o que ele está fazendo, porque para ela pouco importa, né, o que ele está fazendo, né? E às vezes ele tem então uma intimidade mais forçada que acaba resvalando nesse lugar do tipo, ah, ele é quase da família, mas assim, é uma questão dele, não é uma questão dela, né? Do tipo, beleza, eu tô vindo trabalhar e duas pessoas correndo pelada na casa. Não, e aí, do jeito que você constrói, né? Acho que fica muito mais legal assim, ele, patrão, tendo que se justificar porque ela viu ele pelado e tal, e enfim, ele forçando ali uma amizade que ela, assim, enfim, infelizmente eu tô sacando aqui qualquer assimetria, sexo eu rolê, tô de boas, só vim hoje trabalhar. Saca, assim, enfim, eu acho que são, eu ia falar uma outra coisa, agora esqueci qual que era.
Mas, enfim, tem os riscos também, mas também acho que não se furtar de encarar alguns debates. Eu acho que parte da resistência do Brasil, né, da solução, é fazer as pazes também com esse afeto imediato, que é a libido, que a gente deu uma enjaulada nele, né, assim, enfim. Eu acho que tem muitas desigualdades, muitos problemas para a gente resolver, mas um deles é também sobre, né, a libertação da libido, enfim. E eu acho que os seus filmes, não sei se estão trazendo a fórmula, a melhor fórmula, mas a fórmula possível, e está buscando possibilidades também dentro desse aspecto, né, de libertação, né, da libido, da libertação do desejo, que acho que é um lugar importante. Eu estou aqui com uma questão que é chata, né, que a gente precisa, de repente, terminar a nossa conversa. E além de libido, que acho que é uma conversa boa, tem outra conversa que é boa também, que é sobre humor, né? E uma trilogia, né, dentro desse esquema aí que a gente meio que está aqui considerando e priorizando, de violência, né? A gente debateu violência, debateu libido e vamos debater humor também, né? Como é que é possível fazer humor nessas circunstâncias? Eu às vezes acho os filmes engraçados, mas eles nunca foram escritos com a intenção de serem engraçados. Eu acho que o humor surge... Aliás, eu acho que é incrível você... Às vezes você vê um colega dizer: ah, meu próximo filme vai ser uma comédia, né? Aí eu digo: mas como é que você sabe? A comédia surge de situações, né? Você escreve uma coisa e daqui a pouco você lê e você... Isso aqui é engraçado. Quer dizer, talvez seja engraçado, mas me pareceu engraçado agora, né? E talvez quando você for filmar, dependendo do perfil do ator, da atriz, da câmera, do sol, talvez não tenha mais graça nenhuma, né? Ou talvez seja muito engraçado, né? Então, eu acho que os três filmes, eles têm situações engraçadas, mas elas nunca foram arquitetadas, né, para chegar no humor, né? O problema também do humor é que se você adota certos trejeitos, certa entonação de voz e timing, e você acha que algo é vagamente engraçado, você pode chamar isso de comédia, né? Não necessariamente... Eu necessariamente não vou necessariamente achar engraçado, mas a situação do humor, ela vem de situações humanas, né? O humor é o ser humano em apuros, né? É o ser humano lidando com coisas que não estão dando certo. Isso para mim é humor, né? Nós todos brasileiros e brasileiras, a gente está lidando com um país que não está dando certo, né? Por um lado é terrível, por um lado é muito engraçado, é terrivelmente engraçado, né? Você vê alguém como o Bolsonaro na frente de um microfone, é terrivelmente engraçado. Só que não é engraçado. Tomando vacina, você viraria jacaré, né? É, o jacaré e inúmeras outras coisas. A própria incapacidade dele articular quatro palavras. Tudo isso é muito trágico e é muito engraçado, né? Então, o humor surge de situações humanas, né? Que todos nós já... Eu acho que num bom dia eu rio pelo menos 6 vezes por dia. Eu acho que é muito importante esse elemento fazer parte da vida da gente. Agora, se você vai sentar para escrever um filme e querer que o filme seja engraçado, eu não sei, eu nunca tentei isso. Meu próximo filme vai ser uma comédia. Não tenho coragem de dizer isso. O Juliano fez o Recife Frio. A gente trabalhou junto no Recife Frio. Eu nunca jamais falei que era uma comédia. Eu achava que tinha ideias engraçadas, mas eu não sabia se ia ser engraçado, né? Até que a gente viu o filme a gente viu o filme na noite de estreia lá no Festival de Brasília, com 1.000 pessoas, e aí a gente falou: ok, é engraçado, mas... Ah, espera aí, a gente já achava engraçado, né?
assim. A gente eu já achava. Você já achava. É surreal. Agora não é só a gente. Pô. Não estamos loucos. Foi mais isso. Foi mais isso. Agora tem uma coisa, né? Tem um aspecto assim, na sociedade brasileira, né? Aquele negócio da cordialidade. Né? Isso mexe muito com a coisa do humor. É, porque se você for parar para pensar, as pessoas conversando entre si, elas meio que anunciam que vão dizer algo engraçado, e a outra que está ouvindo, ela finge que ri, porque é assim que funciona. E se você ficar sério, você está sendo grosseiro. E isso, velho, mas isso é algo que vai para o cinema brasileiro. Isso vai para o cinema brasileiro. As comédias brasileiras anunciam que elas são comédias. Elas, ó, oh, cena de rir agora, sabe? É para rir. É uma coisa de autoadestramento que vem de não sei quanto tempo, sabe? É muito doido isso. Eu sou o tempo inteiro chamado de grosseiro, ogro, porque eu cago na cabeça de quem vem com piada sem graça para cima. Sabe? Ai, Juliano. É isso. E aí eu acho que tem a ver com como fazem cinema, às vezes, sabe? Muitas vezes. Mas, Juliano, eu acho que a gente está num lugar de pensar humor, assim. E, desculpa, né? Estamos num lado legal da história. E aí, modéstia às favas, né? Que a gente. Tipo assim, não está dentro dessa chave previsível, né? Acho que é muito legal essa chave do imprevisível, do humor, né? E tem um lugar também que, por acaso, todo mundo aqui fez uma... Acho que o Tomás não, né? Mas tirando o Tomás, o Kleber, você, eu, a Bárbara, fizemos uma formação que não é exatamente uma formação de cinema, né? E, enfim, que acabou tendo contato com outros debates, e eu fiz psicologia, por acaso, na graduação, e aí tinha um debate que era sobre xiste, e como é que o xiste é um lugar, assim, meio placa tectônica, né? Tem ideias que estão ali se chocando, aí, de repente, elas dão um engasgo e um negócio fica muito engraçado, mas engraçado no sentido de reformular debates políticos, históricos, enfim, o negócio fica meio sério, mas que em algum momento te permite rir também, né? Eu acho que o cinema que vocês estão fazendo não está nessa chave de humor de pernas para o ar, por mais que a bilheteria que eles promovem, né? Que acho que o nosso cinema também precisa de bilheteria, mas tem esse outro lugar, assim, de uma piada interna também, que eu acho que a gente tem direito a isso, saca? Assim, enfim, acho que rola... Não, a reunião de condomínio no Som ao Redor, eu acho uma cena muito engraçada, mas eu não acho que é uma cena... É, não é que a plateia está caindo da cadeira de rir, mas eu acho engraçado, né? A senhora reclamando que a veja dela veio fora do plástico e que é um absurdo uma coisa dessa. Eu já vi isso acontecer na minha frente. Eu ri ao vivo, ouvindo a pessoa falar isso. Obrigado, mas quando, pai, eu vejo no filme, eu não rio, eu fico perplexo, porque eu sei que aquilo é verdade, as pessoas falam isso, né? E no Bacurau, aquele prefeito de merda, aquele político nojento, indo procurar palanque numa comunidade que se recusa a dar palanque para ele, eu acho bom aquilo. Eu acho, é um pateta, né? Um imbecil que precisa ser tratado como um imbecil. Né? E no Brasil... Não, ele é júnior, então, ele aprendeu com o pai, com o avô, será? Não, é a dinastia, a gente conversou sobre isso. Né? E o Brasil dá muita atenção a imbecil, né? Não diz, você é um imbecil, o que você está falando? O que você acabou de falar? O que você falou agora não faz nenhum sentido. Né? É só e poker face, aquela cara de tá tudo certo, né? Mas então eu acho que talvez o filme tenha sido construído em cima dessa perplexidade. Bacurau oferece perplexidade. Né? Lá vem aquele imbecil. Vamos embora. Vamos dar as costas para ele. Eu acho difícil fazer humor assim, mas eu gosto desse humor real, entendeu? Porque é como estava sendo falado aqui, é o humor humano.
Entendeu? É quando, por exemplo, são coisas que no cotidiano a gente se identifica também. São humores inteligentes, né? Por exemplo, quando Domingas está atendendo lá no consultório e ela fala, pô, dor de cabeça e tal, não sei o que lá, e tu tá de ressaca. E isso, não é que ela quis falar que tu tá de ressaca ou fazendo alguma coisa, mas é porque a gente se identifica que é inesperado uma médica falar isso. Então, essa surpresa é muito boa, sabe? Assim, quando bate na gente, assim. Isso é um humor inteligente, né? Mas lembra que o tu tá de ressaca é uma variação do, né, melhor, ao meu ver, do, eu acho que isso é virose. Tudo é virose, né? Mas naquele caso era ressaca. Mas eu acho que é isso, assim. E saudade da virose, puta que pariu. Ai, isso é humor. Gente, eu ia trazer um pouco com a Bad, mas, assim, impressionante rever Bacurau nos tempos de pandemia, assim. Putz, é difícil, né? Toda aquela questão dos caixões na estrada, ou da Tereza trazendo a vacina. Tereza contrabandeia vacina, porque a cidade é negligenciada, né? A gente não colocou isso no filme, mas a gente acha que Tereza roubou do hospital dela trabalho. Não, eu acho muito massa, assim, fechando esse ciclo meio lula-petista, né, assim, acho que o Som ao Redor traz ali os dois primeiros mandatos do Lula, Aquarius, a era Dilma e Bacurau, o mundo pós-golpe, né, esse caos horroroso que a gente entrou e tal, mas às vezes eu olho para o olhar, e eu queria até ouvir a Bárbara também nesse sentido, assim, que é aquele olhar, né, da pródiga, né, da filha que está voltando, que precisou voltar por uma questão de luto e tal, mas não é fácil voltar assim, né? Tipo, nós que de alguma maneira fomos beneficiados pelas políticas de cotas, ação afirmativa, quando a gente volta, rola um certo abismo, né, entre os pais, a minha mãe, meu pai, meus irmãos, que eu deixei na roça e que depois fui para o UFMG. Por incrível que pareça, a distância física nem é tão grande, mas a distância ideológica, simbólica, vira um trem gigante. E aí, como é que volta, né? Como é que volta depois de uma graduação? E, às vezes, o personagem da Tereza me lembra muito esse lugar, assim, saca? Tipo, é uma promessa bonita essa de saúde para a família, né? Medicina sem fronteiras, né? Uma menina negra, tipo a Bárbara, fazendo medicina e que tem um mundo que ela minimamente pode escolher. Ela vai fazer o quê? Clínica da estética? Vai botar silicone nas pessoas? Vai botar não sei o quê? Ou ela vai voltar para Bacurau e curar a família, curar os vizinhos? E, às vezes, eu acho que o olhar da melancolia da Bárbara diz muito sobre isso. Tipo, é muito mais fácil se distanciar das origens, das raízes, fazer uma graninha, um pé de meia, porque é pobre, herda, dívida, né? Enfim, quanto mais longe a gente vai, às vezes é mais capital que a gente está acumulando para, né, sustentar a nossa família nos tempos de dificuldade que vão vir, e é certeza que virão. Enfim, e aí não é um debate que Bacurau normalmente levanta, mas acho que o personagem da Tereza me mobiliza muito no lugar, assim, né? Numa galerinha que foi para a universidade pública, quando volta, volta como, assim, né? E essa melancolia do olhar da Tereza me lembra um pouco isso. O que você acha, Bárbara? Ah, Vivi, eu acho muito legal você trazer essa questão, assim, porque eu acho que é isso, uma questão que muitos estão vivendo, né? Do que é, o que você faz com todo aquele conhecimento que adquiriu fora quando você volta para o seu povo, né? Para a sua gente que tem as questões. Eu acho que, para mim, fazendo a Tereza, a coisa mais forte era... Não cabia julgamento ali. Era uma situação tão extrema de sobrevivência que não era nenhuma opção para aquela pessoa que volta
com uma outra concepção de mundo, pegar em arma ou não. É, voltar para a sua gente e fazer parte daquilo, da defesa e da sobrevivência, é o que precisava ser feito, sabe? E quando você lida com essa dimensão da vida, do que precisa ser feito, é muito categórico, assim, sabe? Tipo, é fazer ou morrer. Então, não tem muito jeito. E eu acho que não digo que é o momento de pegar em arma no Brasil, mas eu acho que a gente está vivendo um momento desse, assim, que a gente não tem muita escolha diante de tudo que está acontecendo, sabe? A gente está morrendo. Essa pandemia está aí, a gente tem um presidente genocida, e diante disso, o que resta? O que, que a gente faz com tanta discussão, com tanta reflexão, sabe? Assim, é um lugar muito... que eu acho que é bonito da Tereza, que é isso, é fazer parte. Você é parte disso aqui. Isso daqui é sua gente, é sua terra, sua avó morreu, e você precisa assumir uma posição de liderança aqui nesse momento, sabe? E não tem individualismo nesse momento. Agora é o coletivo que vai falar, sabe? Então, não sei, eu acho que era... com certeza era uma melancolia, uma personagem que eu sinto muito, que vive essa melancolia. Essa cena final do enterro do Udo era isso, assim, que era sempre essa sensação do que a gente precisou fazer. A gente não queria, mas isso precisou ser feito. É, né? Fosse nossa possibilidade, mas de repente, cara, a gente tem que tirar as armas do museu, né? Tipo, tudo que a gente queria era aposentar armas, aposentar maldade, mas não, infelizmente, estamos ali que dá uma revisitada nesse lugar que a gente já conhece e que a gente queria esquecer, né? É. Acho que a volta de Tereza também, eu acho que isso está sugerido, talvez, muito levemente no filme. Eu acho que está no filme, mas não foi explicitado, talvez, de uma maneira mais clara, mas eu acho que ela se sente muito bem, na verdade, voltando para Bacurau, porque a situação está muito ruim fora. Eu acho que a gente sugere algumas coisas que estão acontecendo no Brasil. E, inclusive, tem uma cena onde eles discutem que tem pessoas voltando, né? As pessoas estão voltando porque é mais seguro estar lá, na verdade. É melhor estar lá do que estar... Nesse lugar, eu acho muito engraçado. A sensação que dá é que a Tereza precisa voltar porque a avó morreu. Então, é uma certa ritualística. E aí, o caso do seu Plínio, né, o Wilson Rabelo, dá uma enumerada que está voltando. E ele esquece de lembrar da própria filha que voltou. E a Tereza fala, eu voltei. Então, assim, tu tem esse lugar assim, de tipo... ela tá ali, mas não tá, né? Rolou. Eu acho que tem uma tomada de decisão dela, chega num momento dali do que tá acontecendo que ela decide voltar. Eu acho que a princípio não era para ser uma volta, mas aí diante de tudo aquilo, você tem que voltar, você tem que voltar a ser parte, sabe? Isso eu acho bonito demais, assim. Porque sempre as histórias são do contrário, né? De quando a gente sai, quando a gente... E eu estava no momento do Bacurau que eu estava voltando para o Brasil. Estava em Barcelona e estava voltando para o Brasil. E todo o momento que eu estava em Barcelona, vivendo impeachment de Dilma, vivendo tudo que estava acontecendo no Brasil de fora, era um desespero, viu? Eu queria, tipo, voltar o mais rápido possível, apesar de que tá o caos, sabe? Mas tem uma parte de, realmente, você estar lá no meio que é muito diferente, assim, é muito consolador também. Gente, eu acho que talvez eu precise encerrar nossa conversa com muito desgosto, que eu tô gostando muito desse papo. Mas aí eu queria um pouco ouvi-los também, né? Nesse lugar assim, de projetos futuros, o que der para... o que for possível compartilhar, né? Do que vocês estão pensando para a vida, daqui para frente, nesses tempos pandêmicos, né? Que... não sei quem decidiu que galera de 7 não é prioridade na vacina. Eu acho que é. Mas, enfim, dizer um pouco o que dá para vir, assim, o que vocês estão fazendo, o que vocês estão pensando. Bárbara e Tomás estão trabalhando, já trabalharam em algumas coisas, né, depois da nossa experiência. Inclusive, durante a pandemia.
Foi, Bacurau abriu muita porta, né, Tomás? Rapaz, eu todo dia eu dou uma choradinha de felicidade. É meu gozo também, viu, a choradinha. Ah, pensei que tu tava chorando de arrependimento. Porque não tava aguentando mais trabalhar. Jamais, mas é isso que a Maura falou, abriram muitas portas, né? É, e eu trabalhei, falando em projetos futuros, né? Assim, claro que a gente tem contratos burocráticos que não podem falar os nomes dos projetos, mas vou fazer um longa agora em maio, né, em São Paulo, para fazer um longa, estou para fazer uma série que vai estrear, que eu fiz ano passado, que se chama Manhãs de Setembro. Tem a cantora Lineker, que também é atriz, né? É maravilhosa ela, assim, tá como protagonista. Tem Karine Telles também, que é outra incrível atriz, tá como protagonista. E acredito que deve estrear nesse meio do ano aí. E a gente vai fazer, consequentemente, se Deus quiser, aí uma segunda temporada. Vou fazer uma série, uma outra série também, que eu não posso falar qual que é, mas eu vou viajar em junho. Então, tem alguns projetos bacanas para virem e outros para estrear, né? Tem um filme de José Eduardo Belmonte, que se chama As Verdades, que vai estrear, né? Que tem um elenco bom aí, tem Lázaro Ramos, Drica Moraes, tem Deserto Particular também, que é um filme de Ali Muritiba, que está para estrear também. Tem Curral, que é um filme de Marcelo Brennan, aqui de Recife. É um filme muito bacana, que estreou no Festival de Gramado, mas, enfim, também está para estrear aí na... Mas temos projetos para vir, e eu estou muito agraciado aí. Essas portas realmente foram largas, né? E eu estou agradecendo todo dia com o meu chorozinho de gozo. Amanhã. Que bom. Bom, eu... Vou falar rapidinho. Eu estou fazendo uma novela, a gente está gravando uma novela agora, chama Quando Faz Vida Melhor, que é uma novela da Sete, da Globo, deve estrear, não sei, em julho, talvez. Tem uma série para o Canal Brasil, que é de direção do Marcelo Caetano, que é um parceirão também, né, Kleber? Teve em todos os filmes. Grande, grande pessoa. Grande figura, e que a gente vai estrear, acho que agora em maio, Hit Parade. Tem uma outra série da Amazon também, que chama Sentença, que deve sair logo. Tem um filme da Flávia Neves, que é da Bananeira Filmes, que chama Fogarel, que é um filme muito legal, lá de Goiás, que também deve sair esse ano. Bom, a gente vai entendendo como é que vai ser o cenário de cinema. Mas tá legal, tô bem feliz também, vai bastante. Eu tô lendo muito e escrevendo um pouquinho. E negociando. É isso. Sou bem forte, interessante. Mas é tudo que eu posso falar. Claro. Eu estou escrevendo um roteiro e estou trabalhando também num filme ensaio sobre as salas de cinema do Recife. Já tem alguns anos que eu estou fazendo esse filme. E lendo, escrevendo e cuidando da casa num momento muito particular do nosso país e do mundo. Mas eu espero que, de alguma maneira, seja produtivo trabalhar num novo filme. Não, boto fé demais. Bom, muita gente mandou perguntas. Eu ainda não sei muito ficar um olho no peixe, outro no olho. Então, eu perdi as perguntas, desculpa. Peço sinceras desculpas. Não dei conta de acompanhar a galera que mandou várias perguntas. Infelizmente, sou meio dispersa nesse sentido. Mas, enfim, né, eu quero muito agradecer assim, essa oportunidade. E, se né, me permitem, dando um abuso aí de liberdade, eu gostei tanto de apesar de ter sido uma leitura muito rápida, né, dos roteiros, da introdução do prefácio,
ficou com uma vontade muito grande. Aí eu vou até julgar aí a dica ou para a Companhia das Letras, ou para a Editora do Sesc, e para você, Kleber, que eu acho muito necessário, assim, vou falar sério nesse momento final, assim, isso é muito sério, da publicação dos textos do jornalista que era crítico, em 98, do programador que fez uma seleção impressionante, né, de mostras na Fundação Joaquim Nabuco, que, por acaso, ajudou a formar até o Juliano, né, Juliano? Oh, sem dúvida. Enfim, da publicação, né, que eu acho que é muito necessário, o seu site, o Cinemascope, está ali online ainda, mas tem textos de 2008 para cá, né, mas considerando que você estava ali escrevendo e pensando no cinema... Tipo, uma década antes, né? Então, tipo, você já estava fazendo isso em 98, mas a gente tem acesso aos textos de 2008, então acho que essa lacuna aí de 10 anos não é uma lacuna qualquer, né? São 10 anos. Enfim, e um pouco também, né, nesse processo de a gente ajudar a entender como é que esse crítico, jornalista, começa a se arriscar a fazer curta-metragens, e nesse sentido acho que seria interessante a publicação dos roteiros de curta-metragem, enfim. E talvez, com um pós-fácil, né, o jornalista crítico que escreveu curta-metragens também dá uma indicação, né, do curta-metragista que começou a escrever longas e que resultou nesse livro aqui, que hoje deu ensejo à nossa conversa. Né? Enfim. Eu concordo 100% com você e quero dizer só uma coisa rápida. Meados dos anos 90, eu lia essas coisas que Kleber escrevia no Jornal do Comércio e é impressionante, velho. É a mesma pessoa, tá tudo lá e eu ria da minha barriga doer às vezes. Eu concordava 100% também. Foi um debate que a gente não tocou aqui, mas que seria um debate... Hoje eu vi a fim de concordar. Mas você não é fã do Kleber, quero ouvir você. Um debate aqui que eu acho que seria muito massa, a gente não deu tempo assim, de pensar nisso, né? Nesses lugares aí das discordâncias, né? O Kleber tem um lugar no sarcasmo, né? Também de debochar um pouco do sistema, em geral. Assim. Oi? Só um pouquinho, né? Bem pouco. Não é, mas que eu acho que é muito fundamental também, assim, né? De alguém muito apaixonado pelo cinema brasileiro, mas que também foi muito cruel, do tipo assim, quando ele analisa um filme brasileiro, ele carrega nas tintas, né? Enfim, mas também acho que é uma certa tranquilidade de dizer, como lá fora tem dinheiro, tem estrutura para fazer os filmes, a gente tem que, né, justificar cada centavo investido, cada centavo público, né, que a gente é tão dependente assim, desse sistema, né, enfim, às vezes eu achava que ele era um pouco mais cruel na análise dos filmes brasileiros. Mas, enfim, eu acho que tudo isso para dizer que talvez em algum lugar, quando Recife Frio estreou em Brasília, né, o Bacurau nasce. Mas por conta de um discurso interno entre Juliano e Kleber, de insatisfação dos dois ali dentro daquele festival, do tipo, porra, é isso mesmo? Assim, é essa... Emily também. Esse Nordeste, esse sertão que nós estamos vendo aqui, peraí, vamos dar uma reformulada nisso. Assim. E aí eu acho que, sei lá, suspeito, né? Me arrisco a imaginar assim, que esse lugar deles de crítica desse Nordeste, né, quando é que o Recife Frio foi lançado no Brasil? 2009, pois é. De 2009 para cá, né, desse lugar assim, do tipo, ó, batalhamos tanto para ver o sertão sendo representado desse jeito, né, enfim... E eu acho que é um bom debate sobre representatividade mesmo, assim, que adiantou
algumas questões, enfim, né? E que agora é um lugar meio complicado de dizer, mas, enfim, o Kleber também tomou porrada em outros lugares. Por mais cuidadoso que ele seja nessa definição do Nordeste, que ele estava ali tentando representar, enfim, tomou outras porradas, que eu acho que também existe um esporte do bater, né? Vamos bater em quem está mais ou menos melhor do que nós, né? Enfim, que eu não concordo com essa lógica, essa regra. Faz parte. É, mas faz parte. Eu acho que numa democracia a pessoa tem que dizer o que ela acha que tem que dizer. É isso. Mas é muito boa a ideia de publicar os textos. Eu ainda trabalho com isso. Eu tenho o maior orgulho dessa fase de escrever, né? Eu escrevi entre 97 e 2010. Eu não sei, então, eu preciso voltar para os textos. Deve ter muita coisa. Porque os sistemas no Cinemascópio são muito bons, assim, de 2008 para cá. E aí a gente tem a sensação de que, porra, faltou uma década de textos, né? Que é de 98 para 2008. Então, acho que ou a Companhia das Letras, ou a editora do Sesc, né? Acho que olhar com carinho aí para esse acervo, né? Eu acho que é importante. É. Eu gosto da ideia, mas tem que voltar para os textos. Deve ter muita coisa ruim. E deve ter algumas coisas boas. Eu suspeitei que você não editava, né? A posteriori, os textos que você já publicou. Não, mas eu tinha... Aí sim eu tinha a minha versão original, né? Minha versão do diretor. Porque o jornal, muitas vezes, por espaço, cortava. Então, o Cinemascópio publicava as melhores versões dos textos. E muitas eu gostava, mas o trabalho da crítica é muito rápido, né? Você escreve muita coisa e por volume, então, enfim, faz parte. Mas eu tenho muito orgulho do trabalho que eu fiz. Eu tento fazer crítica, mas eu tenho muita vergonha de dizer isso. Fazer crítica é um exercício muito difícil. Mas tenho uma crítica sua que eu gosto muito, assim, que é do filme Estômago. Ah, o Estômago, pois é. Você acabou assim, agora esqueci o nome do personagem lá do João Miguel, que é, o João Miguel, não é o João Miguel, mas é o personagem dele, descobre o vidro, né? Esse lugar de estigmatização do nordestino e tal. E aí a gente percebe, né, que você tem ali desde então uma pauta muito forte nesse debate do que significa ser nordestino no Brasil, né? Pois é, cresci nordestino no Brasil e aprendi algumas coisas. Acho que Juliano também, Tomás deve ter outras coisas para falar. Até Babi tem, que agora que eu soube, agora que eu fui lembrado que ela morou aqui um tempo, na infância. Mas não lembrava disso, não, Ju? Não. Mas no final, no final das contas, cada um de nós aqui reunidos e muita gente que está assistindo tem experiências muito próprias, né, de sermos brasileiros onde somos brasileiros, né? E cada um tem uma questão, né? Cada um tem um ponto de vista muito moldado pelo próprio Brasil. E aí a gente entra em briga, a gente briga com o Brasil, né? Eu acho que essas coisas, elas saem em textos jornalísticos, em críticas, em a percepção do que é feito no Brasil como expressão artística, na televisão, no jornalismo, no cinema. E claro, no meu caso, ser da região Nordeste, de fato, foi muito formador, né, em relação ao Brasil. E isso está nos filmes. Eu acho isso muito massa, assim, porque você já tinha uma tese, assim, de reformulação do Nordeste, que era muito estereotipado, né, que tinha gente muito bem intencionada, sei lá, no Festival de Brasília de 2009, mas que, tipo, poxa, é isso mesmo que vocês estão entendendo como o Nordeste? E aí que era o Nordeste meio coitadinho e tal, e aí que vocês falaram, não, bora fazer um filme que vai meter bronca e que vai, né,
dá uma rasteira nessa percepção que vocês estão trazendo aqui de Nordeste. Pessoal, eu vou ter que me despedir agora. Temos todos que nos despedir, inclusive, estouramos todos os prazos. Vamos nos despedir. Então é isso. Um beijo. Obrigado. Um prazer conhecê-la, viu, Vivi? E bom ver vocês dois aí, Tomás e Babi, e sempre bom ver você, KMF, que a gente está se encontrando em muitas conversas dessas, em inglês e em português, o que é mais português maluco. Português melhor, né? Não, em português eu fico um pouco mais tranquilo. Eu também. Tá bom, gente. Obrigada. Valeu. Muito obrigado. Valeu, prazerão. Ótimo. Prazerão. Tchau, prazer. Vivi. Tchau. Beijo, saudade. Foi massa te ver. Tchau.